Olá pessoal, boa noite, tudo bem? Estamos começando mais um podcast Hora da Verdade neste dia 24 do mês de agosto de 2023. Estamos aqui com a nossa equipe Aposta. Muito obrigado a todos vocês. Está nos recebendo em sua casa, no seu local de trabalho, onde quer que você esteja nessa noite de muito calor aqui em Pedregulho, aqui no bairro Bela Vista, ao vivo e a cores para todos vocês de toda a nossa região. Muito obrigado, gente. Já vamos cumprimentar a nossa equipe. Ed, boa noite. Boa noite também, Lucas Bodrim. Boa noite a todos. É, seja bem-vindo, a Eduardinho, a todos os ouvintes aí. Telespectadores que estão assistindo a gente aí. É, hoje vamos dar continuação àquela uh, live que nós começamos na semana passada, né, Josiel? E aí fica aí, tem bastante prêmio, bastante informação nova aí que surgiu durante a semana, né? Algumas perguntas bomba, né, Eduardinho? E aí vai ser tudo respondido, né, Eduardinho? Tá pronto para tudo, né? Hoje um dia quente, né? E a live vai estar tá quente também. É isso aí, ô Eduardo Sade Júnior. Vamos já cumprimentá-lo. Considerações iniciais. Boa noite, Eduardinho. Boa noite, Josiel. Boa noite, Lucas. Boa noite, Ed. Aos amigos internautas aí, um abraço, né? É, tá uma noite quente, perguntas quentes, respostas à altura. <laughs> Maravilha. É, então vamos lá, né, Josiel? Vamos começar, né? É isso aí, é. a altura que o povo de Pedregulho merece, merece, né? Merece, com certeza. Aí o pessoal já está todo mundo sintonizado aí, né? A Leila Antônia, a Eber o CB, não perde uma. O Luiz Henrique Teodoro e várias outras pessoas aí que estão assistindo a gente pelo YouTube e pelo Facebook também. E vamos começar, né? Mais uma um podcast Hora da Verdade. É isso aí, mais um. Depois de uma semana, né? Semana passada. Fizemos a primeira parte dessa entrevista. Teve alguns problemas, né, em relação à nossa internet, oscilação. E a gente teve mais ou menos uma hora de live e vamos dar sequência nessa semana com todos vocês. Nesse dia 24, hoje teríamos a presença da doutora Elisângela, né, seguindo o nosso cronograma, mas por conta dos problemas que tivemos na semana passada. É, voltamos com o Eduardinho na segunda parte, mas tem uma nova data com a doutora Elisângela, vamos estar entrando em contato com ela, já está tudo acertado, uma nova data aí, só confirmar com a doutora Elisângela, né Lucas? Isso, é, vamos confirmar com ela, que a semana que vem nós vai ter o Marcelo Reixo aqui com nós, né, direto de Londres, ele está passando as férias aqui em Pedregulho, e vai vir falar um pouquinho com a gente, hoje ele deu uma entrevista no Salles Reza, o menino aí tá dando é, palestra em todas as escolas aí. E aí ele vai vai estar tá com a gente aqui falar como que é morar em Londres. Tem uma larga experiência, né? Morando aí na Europa, né, Eduardinho? É, é isso, isso aí. aí. É isso mesmo, Jaziel. É, e antes de começar, a agradecer a, a, o gesto da, da doutora Elisângela, né? Que, que abriu mão, né? Sim, prontamente, para que a gente pudesse está conversando novamente aqui é isso aí gente muito obrigado a todos vocês assim como o Lucas disse no início do nosso podcast hoje tem muitos prêmios né, no nosso podcast hoje vamos fazer algumas perguntas depois a gente já vai direto para os prêmios que nós temos hoje e o que, que o pessoal precisa fazer Lucas para ganhar os prêmios do programa de hoje é comentar aí né o é marcar um amigo igual o pessoal tá fazendo aí, igual a Thais Cristina tá fazendo o Joel Salazar, né? A Valais Guarnieri, a Rosimeiro Lobão, É marcar pessoa. Quanto mais pessoa marcar, mais chance. mais chance tem de ganhar, viu, gente? Quero mandar um abraço aqui, que eu esqueci, Jaziel, que pediu, mandou aqui, vibrou no meu celular aqui. O pessoal da LA Informática, que essa semana fez um duro trabalho aqui, revisou todo o sistema de fibra ótica aqui da internet. Eles falou assim que tá à disposição também aí de qualquer empecilho que tiver na live aí. É um abraço para vocês aí, muito obrigado aí pelo pelo apoio. Pelo né? apoio que por, deu por, pra gente aí. Também, né? É isso aí, pessoal. um Abraço a todos os nossos patrocinadores também. Só para lembrar, pessoal, hoje tem três pix, né, Lucas? Isso, tem um pix lá do Riboson um pix lá do RR Multimarcas no um valor o, do Riboson de 50 50. Da, do RR Multimarcas de 100 reais, o do nosso convidado aqui do Eduardinho de 50 reais e Sim, 200 reais 200 E mais muitos prêmios Mais muitos prêmios. Tem, muito prêmio. é, tem, tem a Chopeira Esteller tem Fardo de Cerveja, tem Afiador, tem. Bicho, tem tem... Brata da Lucineta. Tem nossa, tem prêmio da Tem prêmio, prêmio, aí, da Cleusia, tem tem um prêmio do, do Carlos Bernardes aí, você viu, tá aqui ainda, não foi sorteado ainda, não. Maravilha aí. Um abraço, muito obrigado a todos vocês está aqui com a gente, Eduardo Saad Júnior, né? Dispensa a apresentação, mas a gente vai falar um pouquinho. Ele é filho do ex-prefeito Eduardo Saad, que foi prefeito em Pedregulho na década de 60, mais exatamente o ano de 1963, 64, mais ou menos, né, Eduardo? 63 a 1968. Olha só, 63 a 68. Ficou cinco anos administrando cinco Pedregulho. Anos. Sim. Olha só. Ele Eduardo Saad Júnior também foi vereador lá na década de 90, no início do ano 2000 também foi três vezes vereador na Câmara Municipal de Pedregulho sim três vezes três vezes e também no ano de 2012 foi candidato a prefeito no município de Pedregulho e teve uma ótima votação né não chegou né a, a se confirmar os seus objetivos mas quase chegou lá né Eduardo? É. disputa é disputa só ah, pode um ganhar né então é verdade a ah, gente tem que aceitar o, o resultado o resultado isso que é democracia né dodinho é, é isso que é democracia. importante. Então, a primeira pergunta é o seguinte, o que que Pedregulho perdeu lá em 2012, 2013, com a sua derrota? O que que a nossa cidade perdeu? Ô Jaziel, é, eu, eu me preparei naquela oportunidade, né? Isso aqui nós estamos falando de 10 anos Isso. passados, né? 10 para 11 anos passado. Eu me preparei para aquela oportunidade e entendo que, o programa de, de governo que, que nós fizemos, né? aquilo que nós tínhamos a intenção de implantar no, no município de Pedregulho, é, tornaria Pedregulho uma cidade diferente. Né? A gente não, não pode afirmar, né? porque nós não temos assim, não aconteceu, mas nós tínhamos tudo para poder fazer uma administração é, voltada para o futuro. Né? pensando nos jovens, né? eu, eu tinha e tenho né? uma preocupação muito grande com, com a juventude aqui de Pedregulho, né? a, a questão da, da força de trabalho do, do, dos jovens aqui em Pedregulho, né? a capacitação desses jovens, né? a, a formação desses jovens. Né? E eu tinha um, um mote da, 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 da minha campanha era que tornar Pedregulho uma cidade para você crescer e ficar em Pedregulho, né? Porque hoje a gente vê muitas pessoas estão aqui é, se formando, se graduando e as oportunidades aqui são poucas. E existem pessoas, eu costumo sempre dar, dar, um, dar um exemplo, né? Que existem pessoas que se você colocar ela é, Franca, Franca é pequeno. Se colocar em Ribeirão, Ribeirão é pequeno. Se colocar em, em Campinas, Campinas é pequeno. Mas tem aquelas pessoas que querem ficar em Pedregulho. Tem aquelas pessoas que querem é, fazer a sua vida aqui na, na, na cidade que, que cresceu e que gosta. Então, eu acho que, a, o, que eu, o que eu gostaria de ter feito naquela oportunidade é dar essa condição do jovem permanecer aqui em Pedregulho melhorar a qualidade da nossa cidade né? melhorar a questão de emprego a questão da mão de obra enxergar a cidade de uma maneira diferente olhando para frente dando a oportunidade do jovem fazer a cidade crescer do jovem crescer junto com a cidade essa era a minha vontade eu acho que que, que eu teria condição de de ter feito isso então é, eu falo isso, é, é uma coisa que, que é muito. que eu tenho muito, muita vontade de, de, de fazer isso aí. Porque, às vezes, você conversa com, com uma pessoa aqui, é, você nota que a pessoa está é, tem a vontade de, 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 de crescer, né? ela, ela, ela busca um, uma, um, um crescimento intelectual. Né? Então eu acho que a cidade ela tem que dar essa condição para todos. Um crescimento né? Então então essa é a, a eu acho assim outras coisas mas eu acho que que o que Pedregulho perdeu principalmente foi isso a, a vontade que eu tinha de fazer para a juventude para os, os jovens de Pedregulho aquilo que eu fiz para os meus filhos a condição que eu dei para os meus filhos eu queria ter dado para os jovens de Pedregulho. Naquela oportunidade. É isso aí. Eduardinho, naquela ocasião você já tinha uma equipe pronta, né? Você estava no período de campanha, né? chegou até o dia da eleição, mas você já tinha uma equipe mais ou menos traçada é, na saúde, na educação, em relação a buscar melhorias, na moradia, enfim, você tinha uma equipe já preparada para esses projetos? Ô Jaziel, quando você se coloca numa disputa, quando você se programa, quando você. É, você coloca o seu nome para ser escolhido, né? É, você tem que se cercar de pessoas competentes. E naquela oportunidade nós tínhamos pessoas é, muito competentes, né? É, pessoas que que estavam dispostos a, a, a trabalhar pedregulho, acreditaram na, naquilo que, que, eu, que eu havia proposto, né? Então não vou dizer nomes aqui, né? É, mas eram pessoas comprometidas com a cidade, que, que tinham a, a, o mesmo interesse que eu tinha de, de melhorar a cidade, entendeu? Então, eu acho que quando você se candidata, né? Isso eu estou falando, é, esse, essa é a minha, minha opinião, eu acho que é o Você tem que se cercar de pessoas com o seu mesmo objetivo, né? porque você tem que, as pessoas têm que caminhar ao seu lado, né? Você tem que cercar de pessoas técnicas, pessoas que saibam ter o, o bom relacionamento também, porque tem que ter a pessoa tem que não pode ser exclusivamente técnica. Ela tem que ser técnica, mas tem que saber que quando você trata da coisa pública, você tem que ter um jogo de cintura, né? Então é, a gente tinha pessoas Engajadas na nossa campanha e pessoas que estavam dispostas a, a, a fazer isso, que, que, a, o que a gente tinha é, pensado para perder Ruro naquela época. É isso. Aí. Daqui a pouquinho a gente vai perguntar também sobre áreas prioritárias. A gente vai chegar agora em 2023, porque já estamos em 2023, pensando também na eleição de 2024, né? A gente vai fazer essa pergunta: se o Eduardinho é pré-candidato, se tem essa intenção mas também olhando as áreas necessitadas, né, do município de Pedregulho, né, por mais que a administração pode ter feito muito pela cidade as últimas administrações, mas o que, que ainda precisa? Quais, quais são as áreas que estão em deficiência na nossa cidade? A gente vai perguntar porque o povo quer saber isso. O que que é, muitas pessoas falam? Ah, tá precisando isso, tá precisando aquilo. Mas como vai ser? Qual é a forma, a ação que o futuro prefeito tem que desenvolver na cidade e até mesmo o atual prefeito que tem mais um ano é Lucas um ano e meio ainda praticamente né um pouquinho menos um ano e quatro meses de governo o que que tem que ser feito e quais são os recursos para conquistar para conseguir aquilo porque as pessoas prometer é fácil mas como vai fazer né então é isso que a gente vai perguntar para o Eduardinho, a gente já até perguntando, mas antes, Eduardinho, você acha que está muito cedo ainda? Você já comentou, mas você acha que está muito cedo? A gente vê muito se falar como pré-candidato aqui, pré-candidato ali. A gente já está vendo esse movimento né, interno aí do, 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 dos políticos. Você acha que está cedo? Ou você acha que já é momento mesmo de, de, de se pensar no futuro de, de Pedregulho em relação à política? Gasiel, é, existem hoje pré-candidatos aí, né? Alguns já que se lançaram, aí outros que, que já estão há muito tempo lançados, né? Aí desde, desde o dia seguinte da última eleição, né? Já, já se lançou isso aí, é, é, é notório na, na, na nossa cidade. E existem os pré-candidatos, né? Pessoas que, que estão é, se destacando, que, que têm a vontade, como eu como eu tive em 2012 né Tem pessoas que, que têm a vontade de, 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 de disputar uma eleição de colocar o seu nome é, eu acho importante que, que, se, que se discuta essas, essas questões né? com os nomes que são colocados né é, se há até me perguntaram a questão de um, de um grupo que, que foi formado aí que está sendo formado, é, se eu havia participado de, dessa reunião, se eu não havia, né? realmente aconteceu uma reunião e após essa reunião, algumas pessoas que participaram conversaram comigo, né? falaram que estão formando esse, esse bloco aí pensando na, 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 nas eleições. Eu acho interessante, eu acho interessante porque nós temos que saber as pessoas que estão é, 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 pleiteando essa, essa candidatura? Né? Quem, quem são os pré-candidatos? As pessoas que, que estão ali? Então, mostra, põe, põe o seu nome ali é, para discutir entre as, as lideranças se aquele nome tem viabilidade, se não tem. Né? Isso aí depende de, de, de várias questões. Né? A questão da. da... Porque eu, eu digo o seguinte: é, você ser candidato sozinho. É, nós já tivemos alguns casos aí, pessoal. Ah, eu vou ser candidato, você Não dá, você tem que ter um grupo, inclusive até para que você possa é, ter um engajamento da, da, da sociedade nessa campanha. Né? Você tem que discutir, colocar o seu nome ali. Né? Essa, essa questão desse grupo, é, a gente vai ver. O que, que vai é, é um embrião que que está começando aí, né? Que, que, que foi lançado para ver se se vai haver essa essa candidatura desse grupo, se não não vai acontecer, né? Eu eu só eu sempre falo o seguinte, né? Que o que não se pode ter é a vaidade, né? Você tem que ter o pé no chão você tem que, que saber o que, onde você está o que você está fazendo colocando explicando para as pessoas não achar que você, você tem que impor a sua a sua candidatura e a partir do momento que, que seja Pedro seja Paulo ele ele impõe a, a candidatura ela Acaba, você acaba magoando as pessoas eu acho que uma candidatura tem que, ser um, tem que ter um consenso né tem que ter um consenso e não pode ser uma aventura né porque é, é um desgaste muito grande né quem, quem já disputou a eleição sabe né é, é um desgaste para todo mundo então é, sim eu acho que pegando aquilo, aquilo que você falou eu acho que a pessoa tem que se colocar aqui, pensar e pensar no bem da cidade, no bem do município, no bem da coletividade. Não é satisfazer uma vontade pessoal. Ah, eu, eu tenho essa vontade, eu tenho um sonho, eu quero, eu falo. Não. É, a gente. Lógico que você tem um, um, um objetivo, mas é, você tem um objetivo. De, de, de fazer alguma coisa, deixar um, um, um legado para a cidade, para a população. Então, eu acho que é por aí que precisa ser feito. Né? As pessoas têm que ter, eu acho que tem que ter bastante humildade para colocar o seu nome, aceitar, assim, estou dizendo nessa questão de um grupo. Eu, eu não participei da reunião, não sei o que foi discutido lá, se, se vai ser escolhido, se não vai ser se eu for convidado para uma próxima reunião darei a minha opinião, né? Colocarei a minha opinião, né? É muito clara. Eu nas minhas conversas aí eu sempre tenho, eu tenho uma, uma opinião que ela não muda, né? E eu acho que as pessoas têm que ter um interesse único que é o bem da nossa cidade. Então é, é dessa forma que eu penso. Se está longe ou se está perto a construção de uma de uma de uma candidatura ela é feita ao longo de um, de um, um período grande né Na, nas aquilo ela nasce de uma maneira natural você não pode impor Porque quando você impõe você às vezes frustra é, é um, um, uma vontade de uma outra pessoa que está talvez Talvez tenha até mais condições que você, mas você impõe e você abafa aquela, talvez, uma, uma liderança que poderia estar surgindo. Então, eu acho que é, uma escolha ela tem que ser de forma democrática. Né? Não, não achar que eu sou melhor que todo mundo. que Então, essa é a minha opinião. Tem que ser discutido, colocado. Saber se a pessoa vai aceitar né, num, num grupo desse aqui. Se, ele, se o nome dele não for escolhido, se ele continuará no grupo, se ele virará as costas para o grupo. Então, isso, isso é uma questão muito delicada de se conversar, mas tem que se conversar. Quem quiser disputar uma eleição tem que conversar com todo mundo e, e, e ouvir as opiniões. É isso aí, Lucas. Em relação a esse comentário, né, essa pergunta. A gente ia fazer a pergunta, o Eduardinho já até respondeu em relação a essa reunião que teve. Você quer comentar alguma coisa? Porque o Lucas está nos bastidores da política, o Ed, o Ed, e você teve também essa informação. Parece que teve uma reunião na segunda-feira com um grupo de, de políticos no município de Pedregulho. É mais ou menos assim? Fala para gente, Lucas. Então tem uma pergunta do internauta aqui. É, perguntando se você seria a terceira opção, caso não dê certo com o grupo. Seria uma terceira via. Porque já tem um candidato lançado, como você mesmo. Está lançado, a sociedade sabe, você até comentou, e teria um candidato desse grupo, e aí você seria a terceira opção. Terceira via, terceira opção. Ô, ô Lucas, eu, não, eu não, não posso dizer que eu seria a terceira via, porque eu. Assim, eu não sei nem desse grupo que você está falando qual é a, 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 o que foi discutido ali. É, se, porventura, eu for convidado, eu ouvirei o que esse grupo tem a dizer. Talvez ah. seja, seja um, um, uma, uma, uma proposta interessante. Né? Com certeza. Pra... Então, eu acho que antes de dizer. Sou terceira via, ou, ou, ou você será um candidato à terceira via. O Jaziel vai ser um candidato da terceira via, ou, ou um outro aí vai ser candidato à terceira via, porque vai ter esse aqui da situação, vai ter esta oposição e vai ter esta terceira via. Não sei. É, é, são questões que, que, que vão, vão demandar conversas, conversas ah. e entendimentos e acordos, né? É, acordos, é, toda essa questão, né? Ô, ô Lucas, a política é a arte de você dialogar. Você, você não consegue nada se você esparramar. Se você pegar e, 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 e... Aquilo que eu disse, né? Você ter a sua opinião, não aceitar a opinião do outro. E Então, aquilo que for... Que... que ah, se está de acordo comigo, tá certo. Se tá, se não, se, se divergir um pouquinho, já não serve para mim. Então isso não, não, não é assim que funciona. Eu acho que tem que haver o diálogo. As pessoas têm que colocar em prática essa a, a conversa e ser aberto naquilo que pretende que pretende fazer. Essa é a minha posição. Uma pergunta da deadline: se existe oposição em Pedregulho, no seu ponto de vista? Nós estamos vendo aqui hoje, é, desde o, de o, de o início da, da, desse segundo mandato do, do prefeito seu Polo Filho, existe uma oposição formada pelo, pelo candidato que, que perdeu a eleição e que ele, ele está em plena campanha. Né? Entendo que, que é um direito que, que ele tem, né? e o, o grupo dele faz. Uma oposição ao prefeito. Você você está na, na nas redes sociais, você vê os grupos, você vê a, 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 as ações. Então, é, existe essa oposição, sim. Existe a oposição, eu entendo que existe. Então, eu posso só interromper? O grupo que você está falando, Eduardinho, no caso, os vereadores do grupo, do, do, do você está falando do Roberto Abrão, os vereadores do grupo dele está. É, é, em oposição ao atual prefeito ou não? Os vereadores que ganharam dentro do grupo do Roberto Abrão. Olha, o que eu tenho visto dentro da Câmara, ali, é... nas discussões que tem, questões de projetos ali, de, de, que a Prefeitura manda, eu não, não vejo, eu vejo um, um alinhamento da, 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 dos vereadores com, com, vamos dizer, em não prejudicar a administração, né? Entendo que não há aquela oposição ferrenha. Não tem aquela oposição ferrenha. Eu, eu entendo que há o um diálogo ali na Câmara, né? do, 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 do Executivo, né? do, com, com, com o, o, o Legislativo. Eu, a, gente tem, a gente tem percebido isso. Você fez a pergunta, mas você também conhece a cidade, você tem notado isso. Né? Isso aqui não é, não é uma percepção minha. É, não existe aquilo que eu. Você... Aí voltando. No, de quando eu, eu fui vereador, era era bem diferente. Era uma, uma questão mais é, visceral, era uma oposição mais é, aguerrida, era uma coisa diferente. Né? Não sei se por conta da... da, da, da Os tempos mudaram, as coisas vão... E evoluindo evoluindo mesmo. eu não sei ah, eu, eu, eu entendo assim que que não há aquela oposição ferrenha isso isso aí você pode ter certeza isso aqui não sou eu que digo acho que todo todo mundo to, vê, todo mundo vê. A, a, as, as, as reuniões da câmara hoje são, são feitas é, é, em tempo real. tempo real você assiste você vê o que tá acontecendo ali então você não nota aquela oposição ferrenha né talvez o, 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 o que talvez não haja essa oposição tem função de, de que matérias não, não, não exija não, não existam matérias que são discutidas na câmara de uma maneira assim é, é, matérias polêmicas que que que, que, atravan, que que possam causar alguma repercussão eu não vejo isso eu não vejo nenhuma matéria polêmica na, na, na câmara isso aí, bem esclarecido. Lucas, pode Isso. continuar. É uma pergunta também do Carlos Munhoz, o Carlinhos Munhoz. Sim, meu professor de música. <laughs> ele perguntou assim: pergunta para o Eduardinho aí o que, que ele vai fazer. Tem a pergunta dele, e de encontro, vem a pergunta do Leandro Valadão também perguntando: o que você tem para cultura caso chega ao executivo? Oh, essa pergunta é, é muito pertinente. É, a gente vê aqui em Pedregulho um, uma, uma, uma falta de, de, de oportunidades para que a população de Pedregulho possa é, mostrar o seu talento, apreciar o talento de outras pessoas, é, ter atividades culturais. É importante. É, esse ano tem a, a, a Lei Paulo Gustavo de incentivo à cultura. Hoje, o município ele tem que fazer projetos bem elaborados para, para poder é, receber recursos da União visando a implantação da, da atividade cultural no município. Então, vamos aqui. Eu entendo o seguinte, aí você pega, o que perdeu quando eu, eu, eu não fui ele? Eu tinha em mente, como na época eu, eu, eu fazia parte do, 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 do Contour, a gente discutia muito, viajei, conheci muitas cidades que, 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 do, do turismo e atividades culturais, inclusive. Então, eu vou te dar cinco, cinco datas aqui. Nós temos em janeiro, vamos dizer, Frias de Reis. Eu acho que algumas pessoas aqui não, não vão lembrar, mas o filmar Jorge, irmão do Elvio Turquim, ele fazia, todo ano, um encontro de folias de reis, aqui na, na, no mês de janeiro, aqui no Parque Agropecuário. Então, por que você não faz essa questão, você não, não, não retoma a, a folia de reis? Que é uma coisa... Tradicional, é, nós, nós temos que ter a, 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 as tradições, nós temos que saber. A, a, nós não podemos esquecer o nosso passado, as nossas origens. Nós temos aqui o Carnaval, que é outra data. Nós temos as, a festa junina. Por que, que nós não fazemos aqui um, um, uma festa junina da, da, da nossa cidade, na praça ou no Parque de Exposições? Nós temos aqui, ó, nós temos o Conservatório Musical, que eu, eu faço parte, né, eu aprendo, o Ed é outro, outro membro ali, tem a, a, a Michele, que é inclusive sobrinha do, do Carlinhos, que hoje, na, na, nos grupos aqui, ela foi, ela apresentou, mostrou o, o que ela fez lá na, na Santa Casa, né, com, com a musicoterapia, né, Michele Veras, né? Michele Veras é... é... Tem as pessoas que, que, que estão ali, tem talentos ali com a Michele, tem talentos ali na, na, no nosso conservatório. Então, por que não se faz um, um, uma apresentação? É, antes, eu não sei se ainda tem, no tempo que, me, que meus filhos eram estudavam na, na Salles Marreza, existia aquele Descobrindo Talentos. Então, você pega, movimento a cidade nisso, nisso aqui, você cria uma semana cultural, eu, eu sei que a, a, a Michelle fez uma apresentação da escola dela no final do ano, mas nós não podemos... O conservatório também sempre faz uma apresentação no final do ano, mas nós não podemos ficar é, só no final do ano que, que tem... Nós temos que fazer uma programação cultural durante todo o ano, aproveitar a, a, as nossas praças, aproveitar o nosso parque de exposição para fazer isso aqui. Nós temos a, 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 a FEAP, nós temos aqui esse... esse quando começou a FEAP, as pessoas. Ah, festa do café, não sei o que. Então, não é nome. Ah, em vez de FEAP, festa. Não é nome. Então, se você vai fazer uma festa do café, você tem que saber o que você vai fazer. Você tem que elaborar uma agenda voltada para a festa do café. Nós tivemos aqui em Pedregulho, há alguns anos, aqueles concursos de qualidade de café. Depois ele foi para a Franca. E os nossos produtores, os produtores de pedregulho ganham o um prêmio lá em Franca. Por que, que a gente não faz isso aqui? Né? Pode deixar a FEAP né, ali com um show, com um rodeio. Umas outras... tá. Fazemos a, a café uma outra data para você colocar, para mostrar os, os nossos produtores, para mostrar a, o que se pode fazer. Aí você, você alia a essa a, a, a essa Festa do café, que seria de, de disposição culinária com, com café. Aí você pega a apresentação, falando, musical. Você pode trazer é, grupos de, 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 de musicais para fazer a apresentação. Isso na praça. Isso, eu vi um, uma, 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 uma feira dessa, Espírito Santo do Pinhal. Tinha a Semana do Café. Isso era feito lá na, na, numa praça. Com. Um, um, música, com barracas, com um monte de coisa. Então, eu estou dando aqui daquilo que pode ser feito. No né? final do ano, faz-se, agora está fazendo aquela, o, o túnel do Papai Noel, faz mais coisas, movimenta a cidade, movimenta o comércio. Então, é isso que precisa ser feito. Tem essa lei Paulo Gustavo? Aproveita, faça bom projeto, vá atrás, busque recursos. Os recursos existem. O que precisa ser feito são bons projetos a apresentar para ter liberação. Porque hoje o governo, com, com, com as exigências que tem, não libera dinheiro de qualquer jeito. Você tem que ter essa esse projeto daquilo que você vai fazer, da maneira como você vai fazer, libera-se o dinheiro. Então eu acho que existe uma série de, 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 de coisas que podem ser feitas aqui. Nós temos aqui em Pedregulho comunidades, é, é, famílias italianas, nós temos, tem a minha, né, da, de origem libanesa, né, dos árabes, então, alguma festa, festa de, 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 ali, festa italiana, ali faz, movimenta a cidade, põe as, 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 as entidades aqui com as barraquinhas para vender, põe o pessoal do comércio para montar seu barraquinho e vender, faz o dinheiro girar aqui. Então, é, é isso. Eu acho que dá para você aliar a, a, a parte cultural, né? teatro. Os, os mais novos não vão lembrar aqui, mas no, no tempo do Padre César, né? há muitos anos, é. tinha o, o TAP Teatro Amador Pedregulense. Muito bom, hein? Né? Então, sei lá, é, é, são coisas que se você não, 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 não der um pontapé, não, não faz. Não acontece. Vai vai ser difícil? Vai, mas se você não a criança para correr, ela não tem que engatinhar? Tem que engatinhar. Então é isso. É isso aí, Lucas. É, tem uma pergunta aqui também. Eu acho que é até uma, uma um, parente, parente sua, eu acho, a Lâmia? Lâmia Saad. um abraço Lâmia muito. Jorge Saad Tose. Ela perguntou como que tá, como que tá, ao seu ver, o saneamento básico na cidade de Pedregulho? a limpeza urbana e o que, que tem para fazer para o Parque Furnas do Bom Jesus? Bom, a questão do saneamento básico aqui é, é, é por conta da Sabesp. né? A Sabesp é a concessionária do serviço de água e, e do fornecimento de água e coleta de esgoto aqui em Pedregulho. Eu vejo, assim, muitas, muitas pessoas, às vezes, criticam, né? A, a, a água da Sabesp às vezes está lá, parece, mostra aqui um, um copo de água com muito cloro, né? São, são é, pontuais é, esses problemas. Eu, eu, eu me permito aqui, eu, eu, eu trabalhei na Sabesp um período, eu sei o trabalho que a Sabesp faz e a responsabilidade que ela tem na, na para chegar uma água de qualidade na, na torneira na residência das pessoas entendo o seguinte que um município do porte de Pedregulho teria dificuldade de, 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 de gerir um, um, um sistema sem afetar as suas finanças Eu vou dar um exemplo aqui ó, o ano passado não vamos entrar aqui na, na questão de às vezes falta de planejamento de, de que faltou água nós tivemos aquela seca ali mas a gente lembra Caminhões e caminhões de pipa enchendo reservatórios aqui. Então, o município talvez ele não tenha capacidade de, de fazer esse gerenciamento. Né? Então, saber se cobra, cobra. Mas eu, eu entendo que faz um serviço bom. A questão do saneamento aqui em Pedregulho, bom. A limpeza, eu acho que nós também não, não, não podemos é, reclamar. Tem algumas falhas? Tem. Né? Se você for olhar a sua casa, às vezes a gente não consegue. É fazer tudo certo. Né? Então, é, é, uma cidade aqui, ela tem, tem as dificuldades, né? De, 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 de. Vamos falar. Mas eu, eu entendo que, que existe aqui a coleta de, de lixo, ela é feita todos os dias. Tem o pessoal que faz a limpeza. Mas tem também a questão das pessoas. E o grande problema é. Aquilo, aí eu. Cristais Paulista tem uma frase lá no, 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 no muro. Lá. A cidade mais limpa não é aquela que mais. Cidade limpa não é a que mais se limpa, é a que menos se suja. Então, às vezes você passa aqui, você vê pessoas descartando saquinho de lixo no meio da rua. Aí é, você vem e, e culpa a administração. Né? Então, às vezes passa um, um caminhão. Passa um caminhão. Recolhendo um entulho, ele passou, daí cinco minutos, a pessoa vai lá, pega um entulho, ao invés de pedir uma caçamba, joga o um entulho no meio da, da rua. Então, eu acho que essa questão aqui é uma conscientização das pessoas. Também. Né? Há muito tempo, tinha uma, uma propaganda do Sugismundo, que era aquele cara que sujava, jogava, tal. Há muito tempo, alguns, alguns anos também, tinha aquela questão da. Um jeito, descartava sofá, descartava as coisas no corpo, a hora que dava enchente que ele voltava. Então, é isso, é, é, eu acho que é a educação. Com relação ao parque, o parque é estadual, né? o parque tem a gestão do Estado de São Paulo, ele tem ali a, a, a questão das, das visitas que são guiadas, né? é gratuito, você pode visitar o parque e tudo, né? E é um parque de, de preservação de espécies, né? Então, ele tem a, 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 os limites da sua utilização. É, maravilha. Satisfeito, José? Satisfeito. Tem, vamos é, comentar. O, o Rodrigo aqui, é que eu muita curtida o comentário do Rodrigo Aparecido Ferreira. Não conheço quem o que Rodrigo, é. O Rodrigo, ele é irmão do, dos Ferreira lá, do Sebim, não é irmão do... Ah, do, do Sebim? Ele falou assim: nossa política, graças a Deus, vem sofrendo mudanças para melhor. Com a ajuda das redes sociais, estamos mais próximos do participante da política. E Isso, já tem três podcasts em Pedregulho, né? Então, é, eu, eu falo o seguinte: é, na, na, na live passada, né? Você perguntou. Eu, eu disse que em 1992, quando eu fui eleito vereador, eu e o Marquinho Bisco, nós a gente não tinha aquele. Não tinha rádio, não tinha nada, não tinha. Hoje nós temos né, todos os meios de, de, de comunicação, nós temos as redes sociais, nós temos. Né, é, nós fizemos aquela. Eu comentei aqui que a gente, a gente tinha um informativo, né? A gente tinha um informativo da Câmara, que era feito por nós e costeado por nós. Não tinha dinheiro de. Era eu e o Marcos que. que, que que o Marquinhos Bisco que que fazíamos e bancávamos o, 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 o informativo, né? Então, é, mas naquele tempo você tinha que conversar era mais do, do, no vamos dizer no boca a boca, como bem disse o, o Rodrigo aqui, né? O Rodrigo gosto muito dele, conheço ele, a, nossa desde de, quando ele foi trabalhou no, no, no ministério público aqui em Pedregulho, né? E, e o Rodrigo, ele sabe disso aí, ele acompanha até a evolução da, da nossa cidade. Hoje está fácil, hoje está fácil você acompanhar o trabalho de um vereador, você acompanhar, ver se a Câmara é, é, é oposição ou não é oposição, se discute, se, se aprova, hoje está fácil. Está fácil você ver a, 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 a transparência da, da, da gestão pública, você tem um portal da transparência, então as coisas mudaram. O, por isso que eu falo, as coisas mudaram, o gestor, ele tem que mudar. Se, se, como eu disse aqui, você olha, é para frente. Para trás, não. Você não vai viver. O passado é importante. É importante para você ter a sua base, você ter, saber o que foi feito ali, ver o que foi feito certo, o que foi feito errado, mas é para frente. É olhar para frente, é caminhar para frente, é pensar no futuro. Essa é a minha opinião. Ô Josiel, eu quero mandar um abraço aqui com uma pessoa que toda vez que me vê na rua e fala assim, eu sou, é eu que comento a sua live, o Divino Oliveira lá da Caixa Econômica Federal e mandou aqui que São Paulo tá, tá ganhando, tá, tá perdendo para a LDU, Eduardo, está triste 2 a 0 então, tá difícil aqui. Eu <laughs> saí de casa, tava perdendo, né? Precisava fazer pelo menos um. Um abraço golzinho, aí, Divino, Divino Oliveira. Oliveira. Um abraço pro Sandrinho, professor minha irmão da Kelly. Sandrinho. Tá assistindo nós pro Kleber, irmão da Michelle, tá assistindo nós também aí, o Klebinho o Veras. Meu padrinho, ele Seu sabe. Padrinho, é... isso. Um, abraço um abraço aí. Vamos de patrocinador, Vamos. José? Deixa eu mandar só uns abraços aqui também, Nea né? Santos. Leandro Valadão, muito obrigado. Felipe Abrão, Roberto da Edite, também sempre participando. O Gado da Vilinha mandou aqui, falou que fez um, um golzinho agora, o São Paulo. 2x1. A a um. um. Obrigado, Gá. Bruno, Se deu sorte. Deu sorte. Bruno Rodrigues, Joel Salazar, Ricardo Martins, Carlos Munhoz. Também aqui o Rodrigo Ferreira já falamos Claudineia Souza, Thaís Cristina, lá de Sacramento. Ela tá falando assim: ó, "Esse homem tem uma educação, tem diálogo". Tá te elogiando, Eduardinha, nossa amiga Thaís, lá de Sacramento. Mas ela é natural, ela é daqui de Pedregulho, né? Obrigado. Ela tá sempre comentando: João Rodrigues da Silva, do Alto Porã, Saulo Jacinto, Maria Tereza Jardim, Breno Augusto também do Alto Porã, a Selma Pereira, Gabriel Medeiros, Leila Antônio, Márcia Santos, Fátima Guilherme, também muita gente né participando aqui muito obrigado a todos vocês hoje tem prêmios de montão daqui a pouquinho a gente fala mais nome vamos lá para os nossos patrocinadores Lucas daqui a pouquinho mais algumas perguntas hoje tem chapéu também com o nosso Eduardo Saad Júnior como nós tinha revelado lá naquela live passada vamos já revelar o nome dele aqui o primeiro chapéu que vai para o finalzinho né o nome aí vamos ver vamos relembrar o pessoal aqueles que não assistiram semana passada qual que é o nome que tá aí? O nome que nós tinha revelado era esse daqui. Isso, Gabriel Medeiros. Inclusive, parece que tá sintonizado com a tá gente. Sintonizado né? Tá sintonizado aí, passando olho. E passando o resultado aqui. O Gabriel Medeiros <laughs> deu sorte aqui pra nós, aqui no nosso São Paulo, lugar. Coloca, tá... coloca o chapéu aí, Eduardinho, vamos ver de novo como você fica com o chapéu. Isso, o Gabriel tá de olho na televisão e de olho e escutando a nossa live. Ô, gente, né? tira print aí, faz a figurinha aí, que aí não deu tempo para fazer aí. O que o Eduardinho ficou de chapéu? Como que ficou? Ficou bom? Como que... É isso aí, pessoal. Eduardo, <laughs> Sade Júnior. sabe que, que a Wanda Moreno me mandou um print da, da, do chapéu do da, chapéu semana, da pass... semana passada. É. Aí eu, eu fui visitar o meu tio em Ituverava esse final de semana. Ele estava usando um chapéuzinho, né? Uhum. Aí eu peguei, mostrei a foto para falei, tio. Mas o senhor está mais bonito do que eu aqui. Ele você... concordou comigo. Se você quiser tirar ou ficar com o chapéu, fica à vontade. Fica à vontade eu é. Deixar é. para depois no quadro. Eu já, já tirei para o pro Gabriel. Pro Gabriel. Ah, pro então Gabriel. vamos lá. Ah, já tirei, depois eu só falo. É isso aí. Os nossos patrocinadores de hoje é um brinde especial de Saulo Bebidas. Que está na rua Aníbal Branquinho, número 233, no bairro Bela Vista, Pedregulho, São Paulo. Bem pertinho da gente, o telefone do Saulo Bebidas, 3171-1170 ou 992-273-777. Um abraço, Saulo Bebidas. E também temos mais patrocinadores. É... Vonega, né? Hamburgueria, pediscaria e pizzaria, um combo, um lanche, mais uma batata individual, um refrigerante, a lata, né? Tá lá na loja 1, rua Capitão Elias Moreira, 248, no centro de Pedregulho, delivery 16974049539, e a loja 2 da Vonega Hamburgueria... Tá na rua Joaquim Barbosa Lima, 115, no centro de Pedregulho. Delivery, 16991637593. Lucas, segue com a gente! Vamos de um fardo de cervejas com lá do supermercado Campos. Um abraço pro Divino aí, pro Raoni, pro Cauê, para todos aí, tá todos assistindo nós aí. Um abraço para vocês. Eles estão na rua Eliseu Alves Teixeira, 343, no centro de Pedregulho. Telefone é 982 39 -6647. Vamos também de CB Utilidades. É, um abraço aí para o CB, para o Carlos Bernardes aí. É, ele mandou aqui para nós, sorteamos aqui um afiador e um emulador de faca. CB Utilidade. Telefone 16 8471 Vamos também de Lingerie Companhia. É, a Creusé da Creuzi, um brinde especial da Lingerie Companhia na rua Paz Praça Padre Luiz Sávio, número 33, centro de Pedregulho. O telefone é 99206 5503. E agora um brinde especial das nossas amigas. Sara Boldrin nice. é isso mesmo, Lucas? Isso. Tá na rua Aníbal Branquinho, 359 Bela Vista, Pedregulho. O telefone da Sara Boldrin é 99242 9262 e tem também a choperia da marca. Fala aí, Lucas! Uma chopeira da marca Estela Artois de 5 litros, lá do Tista Supermercado, lá de Jeriquara, Eduardo. É, é se eu posso participar do sorteio também? É. Ó. <laughs> Participa aí, comenta, Eduardo. Vou comentar. É, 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 ó, marca o pessoal, gente, pra entrar na nossa live de hoje, uma live muito boa com o nosso amigo advogado, ex-vereador em Pedregulho, Eduardo Sad Júnior. Tem também um kit com 5 espelhos. O, é, o endereço lá do, do Tista supermercado, ah, José. Ela é lá na falar. rua Pedro Aureliano, número 107, no bairro Vitória Liporone, em O telefone é 992-80-37- 38. e Supermercados em Jericoara, Lucas? Isso. Então vamos lá, um kit com cinco espetos do nosso amigo, né? É Janiel Lopes, da Parada do Espeto, nosso cantor pedregulhense, Janiel Lopes. Tá na rua, Wilson Esperlandelli, número 6, Nova Pedregulho, Pedregulho, São Paulo. Telefone 16 993 830716. Parada do Espeto. E continua, Lucas. É, quero... Também tem um Pix de 50 reais do Ribasson. Som automotivo. Se quer pôr um som automotivo no Caranga, só ir é lá no Ribasson. Lá é Rua Francisco de Assis Branquinho, 216, na Vila Rosa, em Jeriquara. Telefone 85 Isso mesmo. Tem mais um Pix aqui, ó. Pix de um valor de R$50,00. No nosso convidado Eduardo Saad Júnior. E Lu Pratas, há 11 anos no mercado. WhatsApp, olha só: 16 6821. Muito obrigado, Lucinéia Menezes. E tem mais um Pix de 100 reais. De onde, Lucas? É um Pix de 100 reais da RR Multimarcas, do amigo Paçoca. Nosso amigo Paçoca da RR Multimarcas, né, Lucas? Tem mais alguém sócio do Paçoca, Lucas? Ah, não, é. Dando sequência, pessoal. É isso <laughs> aí, gente. 20 é, horas. Então vamos aqui falar do Pix de 100 reais do RR Multimarcas. É, tá na rua, tá na Avenida Doutor Hélio Palermo, número 985, lá na Estação em Franca. É isso aí, gente. Também tem a alta loja na Bibinalfil Santiago. Número. Enfente o Esportivo. Municipal de 30 no centro de Pedregulho. É do meu amigo Paçoca. Um pico de 100, de 100 reais o 100 reais. Paçoca. Ai, que legal. E tem também mais patrocinadores. Barbearia Teló. O melhor barbearia, barbearia de Pedregulho. Na rua Joaquim Ferreira Coelho. Número 103 no centro de Pedregulho. O telefone é 16-9921. 14502, um, Barbearia Teló, do nosso amigo Michel. Também vamos falar aqui do, do Laboratório Cardoso, há mais de 50 anos no mercado já, né? Um abraço lá para Aline Cardoso, nosso novo patrocinador aí. É lá na Rua Tenente Salviano, número 136, centro de Pedregulho. O telefone lá é 16-3171-1123. E também tem um, um, um vale compras aqui de 50 reais da Silva e Heloísa. 50 reais em produto, né? 50 reais em produto é da Silva e Heloísa? Isso. Olha só, muito... gente, tem prêmios demais. Tem quantos prêmios? Uns 12 prêmios? Lucas? Acho que passou de 15. Vamos contar aqui? É, eu, eu, um, conta aí. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 13 prêmios. 13 prêmios. É isso aí, pessoal. Continua participando. Marque seus amigos. Marque as pessoas que você conhece do Facebook. Pessoas que não estão assistindo. É bom marcar quem não está assistindo também, né, Eduardinho? Para eles virem a live, né? Às vezes eles estão ocupados com outras coisas, vai lá, marcou, já vem notificação, eles entram, né? O jogo de São Paulo acho que já acabou, né? É, o jogo de São Paulo termina às 21 horas, mais ou menos, né? Ô, ô Gabriel Medeiros, o que aconteceu aí? O São Paulo ganhou, empatou, tá perdendo, como que tá? Gente, vamos continuar. Obrigado a todos vocês que estão chegando na nossa live. Marcia Medeiros, hoje tá fazendo aniversário também. Também, a todos os aniversariantes, aquele abraço para todos vocês, hein? Tem prêmios para vocês que estão tá fazendo aniversário. Só marcar os amigos aqui, quem sabe vocês ganham, prêmio na live de hoje, Joelma, Silva Alves, lá do Alto Porano, minha amiga Joelma. Muito obrigado, Carlos Bernardes. Tem perguntas do Carlos Bernardes também? Depois a gente vai fazer as perguntas do nosso amigo CB Lucas Bodrinho. Só uma pergunta aqui do clubinho Teixeira, o ou, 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 Eduardinho. O senhor acha coeso eleger um ex-gestor atual? A atual né, administração, um ex-gestor com pedência para o município, que tem problema com a justiça no município, você acha coeso isso, certo isso ou não? Eu, eu entendo que quando você se coloca uh, para disputar, você tem que estar tá, é, livre e desimpedido. Essa é a minha, a minha posição, né? é, porque você... Vai ter que é, é, demonstrar para a população que você. Se você fala que, que pensa no, no município, né? que você é o melhor para o município, eu entendo que você tem que resolver a sua situação com o município, porque você vai ser questionado nisso aí toda hora. Então, fica difícil para. Você entrar numa disputa tendo uns questionamentos que não serão questionamentos de, de, de plano de governo, do que você pensa, você terá questionamentos é, relativos a algumas pendências que você tem. Então eu, eu entendo que tem que resolver primeiro e depois partir para a briga, como se diz. Essa é a minha opinião. E assim, já pegando um gancho nessa pergunta aí. Assim, você hoje se encaixaria na opção de não ter nenhum problema na justiça, sua ficha limpa. Eu não tenho nada. Não tenho nada. É isso aí, gente. É, as perguntas são fortes aqui, né, Leandro Valadão? Eduardinho, acredita que serão mais de dois candidatos em 2024? Se sim, pode ocorrer o mesmo que em 2012, onde um grupo se uniu com o outro na reta final, aconteceu isso em 2012, só recapitulando, já passou a eleição, a gente pode citar nomes, né? Não que aconteceu, ou que deixou de acontecer, apenas suposições. Na eleição de 2012, né, tínhamos quatro candidatos. Tinha Eduardinho, Eduard Sá Júnior, que era apoiado pelo atual, o então prefeito Sim. da época, né, pelo PSDB, você era do PSD, né? Sim. 55, tinha o Zezinho do Gal... Galego, que se tornou prefeito de Pedregulho pelo MDB, tinha também o Robertinho da Van, que parece que era pelo PL, era isso PR. mesmo. PR, Partido Republicano. Que hoje virou PL. É. Isso que virou PL hoje. E tinha também o Carlos Baltazar, que era do PSB, né? Isso. Mais conhecido como 40. Pelo que ele está falando aqui, o Leandro Valadão, é, na época, um grupo né, que estava em terceiro lugar na campanha. Parte desse grupo se aliou ao que ganhou, segundo ele. A gente não tem essa certeza, né? Então, isso é apenas suposições, né? Que algumas pessoas falam no, no, nos bastidores, né, Eduardinho? Você acredita que nessa eleição teremos só dois candidatos ou mais candidatos? E aí, na reta final, aquele que está em terceiro lugar se alia ou ao que está em segundo, ou ao que está em primeiro? O que, que você acha sobre essa eleição? Olha, é aquilo que eu. Que eu... Que eu coloquei. Já, já existe um, um pré-candidato que, que já, já está é, consolidado, né? E existem vários outros pré-candidatos que estão buscando é, o seu lugar. Eu, eu entendo assim. É, um, hoje se você perguntar hoje vamos falar hoje eu não sei daqui um mês daqui daqui dois meses né porque a situação que nós temos hoje aqui se você voltar seis meses atrás era completamente diferente né? então eu entendo que que teremos eu não, eu não não acho hoje que hoje que teríamos é, três candidatos. Hum, não, não sei. Não, é, é, eu não, não parei para pensar nessa, nessa hipótese de, de uma terceira via, assim, porque é, a gente não sabe o que, o que vai ser discutido nessas, nessas questões desse centro aqui. De repente pode ter. De repente, de repente pode ter. Assim. Hoje, hoje seriam dois. Você, né? acha, você acha que poderia. Hoje em dia, dois candidatos só, Eduardo? Eu acho que hoje dois. É mais para frente, eu acho que aí pode. Porque o que, que acontece? Eu não, é Talvez algumas defecções dentro desse, desses grupos que estarão descontentes com, com, com certas tomadas de decisões. E tal, às vezes aparece um, uma, uma terceira via viável. Viável. É, porque você. Aquilo que eu falei, sair por sair, é, eu acho que é, é uma. é uma não, não é uma situação interessante, né? Porque, como eu disse, você se desgasta. Né? E, e talvez, se você sair e, e não tiver um, um, um posicionamento firme, você tem que sair para disputar. Se, se for uma terceira via, com chances de, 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 de disputar, se você analisar, fizer uma análise aqui isso que eu falo está perto mas está longe está longe mas está perto aí depende do, depende do, do, da situação do, né? depende do que você olha depende do contexto, depende né? do contexto. É. É, você você sair para depois chegar no no final jogar a toalha aí eu acho muito feio eu acho que a partir do momento que você coloca seu nome você tem que honrar o seu nome até o final então ou não sai é então, eu, eu penso dessa forma. Hoje, eu, a gente está vendo a movimentação, a tendência. Hoje, seriam dois. dois tendência. Eu... tendência. Tendência. Não sei. É o que eu estou dizendo. Eu disse no início: de repente você faz reuniões aqui, outro, outro grupo faz reuniões ali, você acaba é, é, milindrando alguém e tal e, e sai. É, a política é muito difícil. É, é a arte de um bom diálogo e a gente tem que medir as palavras. Porque um, uma palavra falada de uma forma, às vezes, não muito feliz, estraga, vamos falar, azeda. É isso aí. Só um questionamento. <laughs> pode o Gabriel, Gabriel Medeiros pode... falou assim, acredito que será só dois grupos, uma terceira vinha não, não vai querer queimar cartucho. Aí o Klebin falou assim, isso aí se o cara vinha aí. Quem é esse cara será? Acho que a terceira, a terceira via, ele quis dizer. Se esse cara vem se essa terceira via vinha aí. Olha, eu vou falar uma coisa. Assim, é. é... Sei, tem, tem o mês do folclore, né? É Mula Sem Cabeça, Saci Pererê... Isso, foi dia 22, dia é, do folclore, é. né? Então, ontem de ontem. Então, Mula Sem Cabeça, Saci Pererê, Curupira, o que mais? Eu sei que é um professor da, nessas artes aí. É, Iara. Iara. Então, eu, acho, eu acho o seguinte... Eu, eu Vitória Regia. Eu falei o Gabriel, o Gabriel, com outras palavras o que eu disse é, hoje eu entendo que tenha dois a intenção é ter dois hoje nós não sabemos aqui aquilo que eu falei o que pode acontecer eu digo isso aqui porque seis meses antes vamos voltar seis meses aqui a sua ação era uma hoje ela está mudada com várias é, é, o, o tabuleiro foi mexido de uma forma aqui que deu uma embaralhada nesse nas pedras desse tabuleiro então eu, eu penso dessa forma hoje isso aqui se o cara vem aí não sei quem é o cara por enquanto eu não vejo um cara aí para eu não vou dizer que eu sou o cara que esse cara sou eu <laughs> assim é. eu não vou dizer mas se, se você for colocar em condições aqui, se, se você perguntar você tem, eu tenho condições mais do que qualquer um desses que estão pleiteando aí então aí, esse cara sou eu entendeu? eu tenho, mas da mesma forma que eu, que eu sei que eu tenho condições, eu tenho a humildade também de saber que você não pode usar isso para você é, é, inibir as coisas ou quem sabe você até é, como dilacerar um grupo entendeu então por isso que eu falo a política é a arte de conversar você vai conversar de repente esse cara que ele está falando aí pode ser uma pessoa que ninguém está imaginando e que saia e que venha e, e que, que seja eleito isso essa é a minha opinião. Opinião. É, tem bastante perguntas. Eu estava tentando segurar uma, uma pergunta aqui. O, o Gilberto Ferreira, é o esposo da Aline Cardoso, né? Ele fez várias, vários questionamentos aqui, principalmente em relação à saúde, à união né? de, de diferentes esferas né? em relação para resolver a situação da saúde também. Eu, eu, eu queria muito ler, pegar a pergunta dele. Eu não sei se você encontrou aí, Lucas, mas em relação à saúde, que é um dos maiores problemas né, do município de Pedregulho, quanto de vários municípios do Brasil, o que poderia ser feito para melhorar a qualidade né, do serviço é, para a população? É, as pessoas às vezes não têm condições financeiras e sofrem muito, principalmente pelo SUS. O que poderia ser feito para melhorar, principalmente, a qualidade, tanto na Santa Casa quanto nos postos de saúde? Ô Jaciel, você eu acho que, que as coisas melhoraram um pouco com a criação desses, desses ESFs. ESF. Isso aí é assim. É, hoje eu vi até uma postagem dizendo que um ESF de, de tal lugar que não, não tem. Lógico, isso aí existe, existe alguns. Algumas imperfeições. É até bom falar, o Gilberto aqui, eu, eu até assisti um, um, uma parte da live da, da, da Aline, Aline lá no, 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 no Leandro. Leandro, com relação, ela falando da, da questão dos exames, do SUS. O grande problema, ela, ela mencionou, então eu vou pegar essa deixa aqui, é o preço que o SUS paga pelo serviço. Então, o Estado joga a responsabilidade para o município. Ali, aí você tem, que, você tem que, que, que. O preço que o SUS paga é baixo. Aí vem uma série de outras coisas aqui de, né, que, que a gente vê. A demanda hoje, a questão da saúde, ela é muito difícil. A, a, às vezes a gente vê né, é, a superlotação. De, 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 de postos né de, às vezes a, a, se contrata médico né é, se abre concurso um que eu vou, vou dar só um exemplo aqui de, de pediatra né nós temos a questão de pediatra que muita gente fala o problema o problema da questão de, do pediatra é que se abre o concurso né às vezes pelo valor que se paga que não, é um valor básico, é, é aqui franca mas ele não vem para cá. Eu já até discutimos isso uma outra vez. Eu falei a mesma coisa. Estou exemplificando essa questão do pediatra. Ele ele prefere morar numa cidade maior. Às vezes ele presta o um concurso aqui. Aí ele presta no outro lugar. Ele vai para um centro maior, onde ele pode fazer um plantão. Ele pode fazer uma outra trabalhar em outro lugar aqui, não ficar só com o, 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 o salário aqui do, do, do município. Então eu vejo assim. A questão da saúde, ela é difícil, não é de agora, né? É, é, é uma questão que, que precisa ser, ser discutida. Eu acho que, que, que tem que ser, a população tem que ter uma participação maior, na, na, até na, nas decisões, né? É, a importância das participações dos conselhos, né? O Conselho Municipal de Saúde, para saber como é que está tá sendo aplicada as verbas, o que está que vindo, o que, que não está vindo, né? A gente está numa, numa briga danada aqui, a questão de vagas né? de, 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 para internação. né Franca, esses dias aí, teve uma briga, abrir mais cinco vagas. Né? Aí você vai, a pessoa fica aqui, manda para um lado, manda para o outro. É, é, às vezes você chega, você não consegue ter o, o, o médico ali na, na, para te atender. É, é, um, é complicado. Às vezes. Não, não se faz é, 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 é. a medicina a medicina é difícil você você gerenciar as necessidades vou te dar só um exemplo eu eu estou eu fazendo uns exames eu preciso me, me fazer uma consulta com um endocrinologista aí eu consegui fazer um, um, um um contato com um endocrinologista do, do meu convênio a consulta que eles têm é para janeiro convênio tá então eu estou dizendo a questão às vezes você vai no próprio convênio você liga você oh, quer marcar uma consulta ah não daqui só no outro mês aí as pessoas às vezes reclamam do SUS o SUS é inteiramente gratuito Atrás? Atrás. Eu não estou aqui defendendo ninguém, não. Eu estou falando a realidade. Eu acho que a gente tem que ter um pouco de paciência. Lógico, tem que ter as reclamações, tem que ter aquele que está tá errado. A questão, do, às vezes, de exames, o que pode ser feito, compras de exames. É, é, chegar, nós temos o um laboratório da, da, da Aline é O que nós vamos fazer? Vamos fazer a questão de, de alguns exames aqui. Vamos, vamos fazer aqui, vamos fazer um, um convênio aqui da, da, da prefeitura, né? Hoje ela já atende uma parte que os funcionários. Da, vamos dizer. Vou, vou falar da questão do funcionalismo da prefeitura, que tem o cartão da Unimed, já, já pode utilizar o convênio do, do laboratório dela. Mas poderia fazer alguma coisa que já, já teve algum tempo, hoje não tem. É, são questões que eu acho que tem que deixar de, de, de fora. É, é, questões políticas. Eu acho que a saúde ela é prioridade e, e não pode deixar que. que, que e cunhas políticas, que sempre existiu. Isso aqui é, é, eu estou dizendo que eu entrei na política em 92, 2002, 2012, 31 anos. Se falar aqui, ah, é, é só agora, ou é não sei o quê, eu estou sendo vítima, ou estou sendo vítima daquilo. Tô... Não. Sempre existiu. Se eu estiver falando alguma mentira aqui, pode escrever aqui. Pode escrever. Fala que eu estou mentindo. Essa questão de reclamação. De, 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 de ingerência política ali na Santa Casa estão falando de hoje sempre existiu então precisa aí eu falo você precisa olhar para frente ver o que foi feito no passado de certo e de errado a ingerência política na, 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 na Santa Casa ela deu certo não deu deu não deu vamos saber vamos levantar se não deu no que, que deu errado? Então, vamos conclamar todo mundo e, e, e todo mundo ajudar. Porque é muito fácil às vezes criticar. Isso eu não estou falando da crítica agora, não. Eu estou falando da crítica que sempre existiu. Aí muda-se e continua do mesmo jeito. Então você critica quando você está tá lá, está tá, tá fora, e aí, você entendeu? Então eu penso dessa forma teria que haver uma mudança na mentalidade. Eu penso dessa forma. Enquanto a gente tiver uma mentalidade aqui de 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 ter tudo sob seu controle, de não dar liberdade para que se faça as outras coisas, eu acho que aí fica difícil. É na saúde, é em tudo quanto é lugar. Eu penso dessa forma. É isso aí. Muito mais é, perguntas para serem feitas, né? Já são 21 horas e 21 minutos, a gente tem o um chapéu ainda e tem vários sorteios hoje, 13 sorteios. 13 sorteios. Né? 13 sorteios, muita coisa. E a gente. É, é bom já daqui a pouquinho já entrar pro chapéu para o Eduardinho poder analisar cada pessoa, cada nome que está no chapéu, né? Com mais tranquilidade. Porque se deixar já pro finalzinho, Lucas, aí já faz as coisas correndo aí fica difícil. Então, vamos o chapéu. o chapéu, né? Uau. Tem mais questionamento, eu sei que tem pessoas que fizeram mais perguntas. Tem pessoal perguntando de Santa Casa, perguntando de da, das questões ecológicas do município. Tem o centro é... cultural também, as reformas é... que o pessoal gostaria de ouvir, a opinião do Eduardinho, Sim, né? Isso aí. Pode ser que no decorrer até do chapéu ele possa comentar ele pode isso comentar, também, isso em relação pergunta que rel... é em relação a emprego, né, geração de emprego no nosso município, o que poderia ser feito para trazer, principalmente o jovem, né, e para aquela pessoa também que já está lá com seus 40 anos? 40 anos, já tem pessoas de 40, 40 e poucos anos já não consegue serviço, Sim. Situação complicada essa, mas isso é Brasil, né? E também moradia. Como conseguir, né, programas para trazer mais moradias no, em Pedregulho? Dá uma recapitulada sobre esses problemas mais é, mais importantes, mais emergentes, Eduardinho, um resumo geral disso que a gente comentou agora, o que você. Que você, caso fosse o futuro prefeito de Pedregulho, caso for o, pre, o futuro prefeito, né? estamos aí um ano e pouco das eleições, né? é, podemos dizer pré-candidato ainda, não sei se você até se lança como pré-candidato, mas qual seria o seu pensamento para solucionar esses problemas que já vem de longa data aqui no município de Pedregulho? José, eu, eu, eu vou dar uma, uma, uma encelada geral. Enselada, isso, aqui, é. Isso, isso é para quem? Eu acho que para a pessoa que, que quer assumir uma, uma, uma responsabilidade de ser um gestor de uma cidade, ele tem que ter responsabilidade, tá? É, você não pode fazer as coisas. Por exemplo, se, se, você está falando de moradia. Antes de você falar assim, ah, eu vou eu preciso vou desapropriar uma área X, uma área Y, e tal, você tem que ter você tem que saber qual que é a real necessidade Qual que é o déficit habitacional de Pedregulho alguém sabe se alguém souber aqui aí na, na, na Live se alguém souber se pode souber... até comentar né Comer, Qual é o déficit né habitacional assim, de Pedregulho nós não sabemos nós não sabemos aí se, se fez aqui o Santa Terezinha né hoje nós temos esse alguns loteamentos aí que, que são particulares né temos algum, nesses loteamentos particulares, a, a questão da, da, dos financiamentos pela Caixa, né? nesse projeto é, Voltou a Ser Minha Casa Minha Vida, né? ali com, agora com, aumentou os, os limites, as coisas, mas nós precisamos saber qual que é o, o déficit habitacional. Porque é o seguinte, a, a casa, é, a, a gente vê aqui, não é que a pessoa vai ganhar a casa, ela vai comprar a casa. E aquilo que a gente fala, a prestação é cara. Hoje a prestação está cara. Né? Então, é, você tem que saber o déficit, o déficit habitacional. Aí sim, então vamos ver aqui. É, é, aqui. Todo mundo que veio aqui, Jaciel, você perguntou? Sim, fala, Não, tem que, des, tem, tem que desapropriar, tem que desapropriar. Tem. Mas quantas casas eu, eu preciso fazer aqui em Pedregulho para zerar ou, ou pelo menos minimizar o déficit habitacional aqui de Pedregulho? 50 casas? 100 casas? 150? 300? Mil? Ninguém sabe. Se alguém respondeu aí, você me fala. Leandro Valadão disse aqui que não tem estudo sobre isso. Tá. Então, eu tô, estou tô dizendo assim, é, porque é muito fácil, ô Jasiel, falar para as pessoas... Assim, você vem aqui e fala assim: eu, eu, eu vou colocar a, a, as mil pa, o país da, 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 das maravilhas aqui. Não, porque desapropria, eu não tenho medo de desapropriar, vou lá desapropriar a pessoa. Às vezes você vai desapropriar uma área, desnecessário. Você vai desapropriar uma área para 500 casas. Vou tô dando um exemplo: se o déficit habitacional de Pedregulho é 200. Às vezes você vai desapropriar. Desapropriar uma área de 200 casas, se o déficit é. é, é tá. E tem uma outra área que você pode fazer. Então, tudo tem que ter planejamento. Você não faz nada sem planejamento. Então, essa questão do, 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 habitacional. do, do habitacional, eu entendo dessa forma. Antes de você de sair falando aqui, ah, você é de casa popular, você quer casa popular? Primeira coisa, vê o que, que é desapropriado? Tem terreno que chega, mas você tem que saber qual que é o déficit habitacional. Tem pessoas que estão lançando é, é, loteamentos aqui, talvez a pessoa consiga... É, é, aqui, esses programas da, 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 da Caixa, tem, tem várias pessoas hoje aqui, vou, vou dar um exemplo do, no Jardim América mesmo ali, que, que tem essa, essa. As pessoas vendem dentro do. do financiam a, a casa dentro do, do programa Minha Casa Minha Vida aí. Tá? Então é isso. Falar, ah, eu vou desapropriar. Isso é muito bonito, é fácil. Você entendeu? Mas, ó, como que eu vou fazer? Tem dinheiro? O orçamento tem isso. Você tem que ter. É muito engraçado porque às vezes a gente vê as pessoas comentando. Ah, o orçamento de Pedregulho é fantástico, tem um dinheiro, tem não sei o quê. Só que o orçamento ele é engessado. Você tem que a folha de pagamento você tem que gastar tanto com saúde tanto com educação você, na verdade se você vê o que sobra é muito pouco né? aí você tem que correr tem as emendas de deputados que vem que traz traz o dinheiro para cá que, onde você consegue fazer as coisas aí você tem uma contrapartida do município um pouco menor ali para você para você fazer as obras mas você tem que você não você não pode às vezes despender de todo o dinheiro para fazer e é muito fácil o orçamento muito grande você resolve o problema de tudo é a mesma coisa se você pegar o seu salário falar: vou comer só filé mignon, você come só filé mignon. aí vai chegar no, na metade do mês você pagou a água não você pagou a sua conta de energia não você comprou arroz feijão você fez não então você tem que pegar o seu orçamento do seu salário que você recebe você tem que saber, eu vou pagar isso aqui, eu tenho isso, eu tenho aquilo. Você pode até meter o pé pelas mãos no seu salário. O gestor não. A responsabilidade é dele e ele assume a responsabilidade com o patrimônio dele. Então, se ele fizer uma coisa errada aqui, ele paga. Então, é muito importante. As pessoas precisam entender o seguinte: falar é fácil. Criticar é muito fácil. Achar soluções para a ah, moradia é fácil demais. Eu vou desapropriar a área do fulano aqui. Tá? Esse é o ponto. Emprego. Está falando aqui. Emprego passa pela qualificação. Tá? Aí a gente volta naquilo ali. É, eu já falei a outra vez, a gente discute isso, muitas vezes a gente conversa. Em 2000 a gente tinha, trabalhava no CONTUR. Aqui nós estamos fazendo trabalho no CONTUR, né? é, é, tentando trazer as pessoas para o turismo, no ano de 2000. Se você pegar a Rifaina, no ano de 2000, tinham aqueles ranchos do outro lado, ali que você, você ficava na, na praia, tinha um rancho ali. Tinha o um rancho do Condomínio Mangueira ali, que era um, aquele modelo de rancho diferente. Tiveram uma visão ali em Rifaina, empresários que foram lá, enxergaram aquilo, teve o apoio do, da, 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 do poder público. Você viu o que é Rifaina hoje. Ah, mas Rifaina tem a represa. Aí eu falo: tem. Nós temos o estreito, nós temos as, a, a, as nossas cachoeiras, nós temos o nosso parque, nós temos as nossas trilhas, a gente está vendo aqui, ó. O Leandro fazendo as trilhas na né? Igaçaba, faz a trilha não sei aonde, faz a, aqui, trazendo gente de, de muitos lugares. Então, nós temos aqui o emprego. Se nós tivéssemos, há 23 anos, feito um trabalho sério, voltado para o turismo aqui, capacitando as pessoas, hoje estava todo mundo numa situação diferente aqui. Aí, esse homem de 40 anos ele era dono do próprio serviço, do próprio. É, é, trabalho dele, da, da empresinha dele, como a gente vê em Rifaina hoje. Pessoas que nunca esperavam ter uma, uma vida mudada da água para o vinho, lá mudou. Você você trabalha lá em Rifaina. Você sabe disso. Então, eu estou dando um exemplo aqui e outra coisa. Nós temos os. Calçado, nós precisamos preocupar que uh, Os profissionais que trabalham no calçado, que são excelentes e. e Aí tem o curso que dá o curso de pés ponto. Nós temos profissionais excelentes no, no sapato, mas nós não podemos só depender disso aqui. Mas como é que você traz uma empresa para cá? Primeira coisa, você tem que saber qual que é a, a, a o que que o, o o jovem, a força de trabalho do seu município ele ele oferece para você mostrar para uma empresa. Então não adianta a gente trazer correr atrás de uma empresa que precisa de uma mão de obra qualificada se nós não temos essa mão de obra qualificada aqui então teria que fazer correr atrás desses cursos técnicos cursos profissionalizantes para você capacitar a partir do momento que você capacita a, a sua população você chega e apresenta o seu o seu plano para essa empresa vir aqui para para nossa cidade isso aliado a um, um, um projeto de um de um parque, vamos, vamos falar de um distrito industrial, né, que nós temos lá, mas depois tem casas do outro lado, teria que ser uma coisa diferente. É isso aí. Já para o chapéu, vamos lá. Diretamente, os patrocinadores. A gente está falando bem rapidinho por conta do tempo, né, né, Lucas? É Bastante patrocinadores hoje, então vamos rapidinho nos patrocinadores e já vamos direto para o chapéu. Patrocinadores tem aí o Saulo Bebidas. Tem um brinde especial de Saulo Bebidas. É um brinde à escolha, Lucas. Hoje já está escolhido a dedo pelo nosso amigo Saulo Be... Saulinho. O Saulinho já escolheu a dedo já. Ah, hein? prêmio bom do Saulinho também, é. né? Tá lá na rua, nível branquinho, 233 Bela Vista. Telefone onze 1170 ou 992 273 777. Tem mais, Lucas? É, o Saulinho acabou de mandar uma mensagem aqui, aliás. Um abraço <laughs> pro Saulinho. Fala aí da vó Nega Hamburgueria, Lucas. É, um combo lá, um abraço pro Felipe aí, da vó Nega Hamburgueria. Lá, um lanche, uma batata individual e um refri lata. Vó Nega Hamburgueria, petiscaria e pizzaria. É, Loja Rua Capitão Elias Moreira, 248. No centro de Pedregulho. Delivery, gente, é só ligar é 97404-9539. E na Rua Joaquim Barbosa Lima, lá tá a loja 2. É, rua é, Delivery, 991637593. Isso. E o Supermercado Campos, o que, que tá dando de prêmio para hoje? Supermercado Campos está dando para gente um, um fardo de cerveja Escolata Supermercado Campos, é lá na rua Eliseu Alves Teixeira, 343 no centro de Pedregulho. O telefone é 982-39-6647. E o CB Utilidades, o nosso amigo Carlos Bernardes deixou algumas perguntas aqui... Então, já em cima da hora, ele está perguntando em relação ao Dário Saad, que pode ser o segundo Orestes Quercia, né? que foi prefeito de Campinas, foi embora de pedregulho, natural de pedregulho, foi para Campinas, se tornou prefeito, e qual que é o próximo cargo? Pode se tornar governador um dia do estado de São Paulo? Ele pergunta sobre o que. Pode fazer com que você saia candidato a prefeito de Pedregulho? Essa pergunta e é muito mais. Em relação ao partido, você pode ir para outro partido, você pode continuar no, no seu atual partido, onde você está? Né? Algumas perguntas que ele faz, mas isso depois. Se der tempo, você vai responder também. Tem mais prêmios, o Lucas tá pedindo aqui. Vamos pra frente, que atrás vem Quero gente. Quero mandar um abraço lá pra Ituverava. Pessoal, vai comentando aí, de onde vocês é né? o pessoal de Ituverava? Tá ligadão em nós aí, ô, José? Obrigado, Ituverava. É, o CB mandou um afiador amolador de facas, né? Tá aqui, aqui, o amolador aqui, ó. Você amolar é a faquinha aí pra cortar o bife, né, ô Eduardo? Isso é muito bom. É... Tem a Jerry e companhia. Telefone do CB 16991608471. é 1691 Agora pode é. falar do Lingerie. É isso eu vou falar do CB de novo. O telefone é 991608471. Tem a Lingerie e companhia da nossa amiga Cleusi Rodrigues, um brinde especial também. Ela está na rua, Padre. É, Praça Padre Luiz Sávio, número 33, no centro de Pedregulho. O telefone 99206-5503. Também tem Sara Bodrinais. Qual é a promoção? Qual o prêmio, Lucas? Pode falar. Um brinde especial. Ainda na rua Aníbal Branquinho 359, no bairro Bela Vista, Pedregulho, São Paulo. O telefone da Sara Bodrinais é 16 9262, Tem mais um aí, Lucas. Fala pra gente. É, vamos falar da, da uma chopeira da marca Estela Artois, é, do nosso amigo Tista Supermercado. É uma chopeira de 5 litros. ela é na rua Pedro Aureliano, número 107, no, no bairro Vitória Liporone, em Jeriquara. O telefone é sete Ô, essa chopeira vem cheia, será, hein? <laughs> é, um kit com cinco espetos lá na parada do espeto. Tá lá na rua Wilson Spirlandelli, número 6, Nova Pedregulho. Aqui em Pedregulho, viu, gente? O telefone é 1699383. 0715 Um abraço, Daniel Lopes. Tem pix agora, tem três pix em sequência. Vai lá, Lucas. É, vamos falar é lá da Silvia. A Heloísa também mandou um vale compras de 50 reais aqui. Vale compras. E a Lu Pratas mandou também um vale compras também, né, José? Uma prata. Uma prata, lá da Lu Prata. E agora nós vamos falar dos pix. Os pix tem um pix no valor de 50 reais do Ribasson, que tá lá na rua Francisco de Assis Branquinho. Número 216 na Vila Rosa, em Jeriquara. telefone 16992 17 60 85 tem um Pix de 100 reais também lá da RR Multimarcas, do nosso amigo Paçoca, que está na rua Abibnaufio Santiago, número 30, no centro de Pedregulho, precisar de um carro zero, já tem o um Paçoca, e precisar instalar o som, vai no RR Multimarcas, vai no Ribossom. E aí o telefone do Paçoca é o 16 991095519 mas gente, tem cerveja aí no meio, se beber não dirija, viu? E também vamos falar também um pix do nosso convidado no valor de 50 reais aí, viu gente? Tamo junto aí, vamos para o chapéu, né? E também antes, só falar dos patrocinadores, patrocinadores Barbearia Teló, que tá na rua Joaquim Feira Coelho, número 103, no centro de Pedregulho, telefone 16... 992 dois Um abraço para nosso amigo Michel, Barbearia Teló, Laboratório Cardoso, há quase 50 anos atendendo Pedregulho e Região. Está na Rua Tenente Salviano, 136 no centro de Pedregulho. O telefone 16-3171-1123. Vamos direto agora para o chapéu, Lucas. Pessoal, todo mundo querendo um pix aqui. Quero mandar um abraço pro professor Milton Paranhos, viu? Que tá aí sintonizada, aí, assistindo a gente aí, não perdendo nenhum flash da nossa live. Tem é o pessoal do Distrito Federal também assistindo nós aí, viu, José? Um abraço lá para o Distrito Federal. Vamos que vamos aí. Tem então, uma pergunta antes do Chapéu, posso fazer? Pode fazer, já Lucas. Já colocou o teu chapéu. Então, mas a pergunta tem a ver com o chapéu. Então vai, Pode faz parar. a pergunta, Lucas. O um patrocinador nosso aqui falou assim: ó. Ele falou assim, ó. Manda no peito dele aí. Meu Deus. <laughs> é isso aí. Então vamos lá. O primeiro nome. Vamos Você seguir. tira o chapéu para a atual administração, tendo em vista que no primeiro mandato pagou um preço muito alto administrativamente, colocando a casa em ordem. Maneira de expressão: pagando dívidas e arrumando a casa. Saindo de uma reeleição quase derrotado. E hoje com 95% de popularidade no seu segundo mandato, fazendo o que nenhum outro prefeito fez em quatro anos. Bom, se ele, ele falou isso aqui, ele já tira o chapéu, né? Se ele está dando essa opinião, por que eu não vou tirar o chapéu? Entendeu? Ele, ele colocou aí várias várias coisas que aconteceram, né? Então, eu, eu não tenho por que não tirar o chapéu para a administração. Atual administração? Sim. Então, já está aqui o primeiro nome, Lucas, do ah, chapéu. Aí. tá aí. aí, Dirceu Paulo Filho. Sim. Então tira o chapéu para o atual tiro, prefeito. Tiro, tira o chapéu, sim. É isso, é Eu isso. tiro o chapéu do É, é, é o primeiro chapéu <laughs> para o atual prefeito. A Ana Laura está é, comentando aqui, nunca ganhou nada, queria algum prêmio. Tem muitos prêmios hoje. Quem sabe é hoje, Ana Laura. Um abraço, muito obrigado a todos vocês. Sempre vai chegar, né? O tempo de todo mundo vai chegar. Vamos ver quem vai ganhar hoje. Uh. Branco, rosa e verde, pessoal. Qual o chapéu que vocês querem que o Eduardinho é, tire o chapéu agora? Travou! Travou justo no Pix. chi caiu novamente. Travando. O pessoal tá reclamando que tá travando. Não, tá, alguma pra coisa. mim aqui tá normal. Tá 81 normal. É, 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 tem 70 agora. Caiu 10 assim, em segundos. E o pessoal tinha falado que tinha. Caiu, travou. Tá todo mundo falando, Lucas? Branco. Rita Maria, branco. Rodrigo Aparecido, branco. É, fala, Lucas. Pode falar. É, não. Na... Opa, Lucas. Não, tá normal tá aqui. Normal tá agora? normal aqui, tá normal, tá. tá normal. Então, branco, pessoal que é branco? Que é branco, pessoal que é a cor branca. Quem está na cor branca, Lucas? Vanderlei Moreira de Carvalho, careca. Careca, lá do, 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 do estreito. estreito, do chora. Vanderlei Moreira, o Você careca. Você tira o um chapéu para Vanderlei Moreira de Carvalho, Eduardinho? Sim, por quê? Eu tiro o chapéu para o careca. É, nós fomos adversários políticos na, na, na eleição que eu disputei. Ele foi ele foi candidato a vereador. Tivemos embates, né? Ali é, vamos vamos dizer é, sobre as questões, né? Da sobre a questão da eleição, né? Respeito o, o Vanderlei é é uma pessoa que faz um um, um, um trabalho muito grande muito bom lá na Vila Primavera, né? Então eu. Ele é dedicado às a, a, causas da Vila Primavera, então eu não poderia deixar de, de tirar o chapéu para ele. É isso aí, Eduardinho falamos. Sem medo. Sem medo, tirou o chapéu para Vanderlei Moreira, o careca, ex-vereador de Pedregulho. Vamos que vamos, galera. Mais, um... mais uma cor, mais uma cor, vamos que vamos. Verde rosa. Verde ou rosa? Vamos lá, pessoal. Cor verde ou cor rosa? Vamos ver para quem. José Almeida travou e voltou, agora está normal. Obrigado, CB. Qual cor que vocês querem? Verde ou rosa, pessoal? Vem Piques, Rosa, Rita Maria, já o primeiro, Rosa, Rosa, Rosa. Um direto no Rosa. É Sueli Viana, atual secretária de transporte do município. Você tira o chapéu para a Sueli Viana? Sim e por quê, Eduardo? Eu tiro o chapéu para a Sueli. Ela é uma amiga que eu tenho, né, de, de longa data. Conheço do, do, do trabalho dela, da, da, da responsabilidade, da dedicação que ela que ela tem, né? É, dificuldades tem, reclamações tem. Aquilo que eu falei: não há perfeição em nada, né? Mas eu tiro o chapéu para a Sueli, porque ela é muito dedicada naquilo que ela faz. É isso aí, ao vivo e a cor, Eduardinho, bem né, objetivo. Eduardo, bem né, objetivo. Eduardo, rápido e objetivo rápido. Vamos para o ex-prefeito, né? ex-vereador Luiz Roberto Abrão, que foi candidato nas eleições 2020, e hoje fala que também que é atual pré-candidato também a prefeito. Tira o chapéu para o Luiz Roberto Abrão? Sim, e por quê, Eduardinho? Eu fui, eu tiro o chapéu para o Roberto. O Roberto, antes de, de, de mais nada, ele é, é um amigo que eu tenho, amigo da família, né? É, o irmão dele, o, o Reginaldo, amigo, moramos juntos lá em Mogi das Cruzes, a Elane, sou, sou amigo da família dele. As questões políticas, não pode, como eu já disse, não podem interferir na, na, nas relações de amizade, e na relação de respeito. Eleições passam, ele, já, ele foi meu adversário, eu fui adversário dele em vários aqui, né? mas respeito o, o Roberto. Temos divergências, temos. Agora, é, se você não tiver divergência, se, se, se o caso de você ter divergência com alguém você não tira o chapéu? Então, você não tira o chapéu para um filho seu, você não tira um chapéu para sua esposa, que às vezes você diverge algumas, alguns posicionamentos. Então, eu tiro o chapéu. O Roberto foi prefeito, fez a administração dele na época, era uma época diferente, que né? eu costumo dizer. Então, é, tiro o chapéu para o Roberto, sim. Maravilha, maravilha. É, é. então tirou o chapéu também para Luiz Roberto Abrão. E o último chapéu. E o último foi aquele chapéu que foi revelado lá no início da live, foi revelado na live passada. E eu já tinha tirado o chapéu pro Gabriel. O Gabriel, ele é um. um... Pode tirar de novo, então? Tira o chapéu pro Gabriel. O Gabriel é, é um menino que tá aí, trabalhador, né? Tá. tá desenvolvendo um bom trabalho dentro da, da, da prefeitura, aí, no, no, no cargo que ele exerce. Né? É um batalhador, uma pessoa que eu conheci desde de pequeno, e não tenho motivos para não tirar o chapéu para ele. Maravilha. É, vamos agora para onde, Jaziel? Então, vamos só recapitular os chapéus que o Eduardo Sá de Júnior tirou, começando pelo atual prefeito Sei. Eduardo seu é, é, Paulo seu Paulo filho, seu Paulo Paulo filho. filho. tirou o de... chapéu para o prefeito Sei. de seu Paulo o Vanderlei filho, Moreira de Carvalho vereador né Vanderlei Moreira de Carvalho do, do, da região do Estreito também tirou o chapéu para a sua Eliviana atual secretária dos transportes, transportes tirou o chapéu também para o ex prefeito Luiz Roberto Abrão e agora também tira o chapéu para o atual presidente que partido que é P. O Gabriel é o presidente do meu partido, do seu partido, sim, do que é o PSD. PSD. É. E só é, é, a gente dando sequência, né, nesse chapéu do, do, do Gabriel. Do Gabriel, é, você vai manter no partido ou pretende mudar? É a pergunta do Carlos Bernardes. O, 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 o Jaziel, é, eu estou no partido, né? Eu não sei é, o, que, o que eu farei, dependendo da, da, da minha da minha decisão. Eu vou perguntar para o presidente do partido. O partido vai ser protagonista ou vai ser coadjuvante? Dependendo da resposta, eu, eu tomaria a minha decisão. Protagonista é tendo candidato. Tendo candidato. Coadjuvante é, é apoiando alguém apoiando. de um outro partido. Sim. Se for co coadjuvante, eu... você sai. Depende do, da, da decisão que eu tomar até lá na frente. Nós temos até março para resolver essa questão. Para decidir. Então, enquanto. Foi bastante rápido, né? São 21, 21 horas e 48 minutos. Tem uma pergunta que chegou no meu privado aqui, que tá lá no grupo, tá lá no, no, nos comentários da live, aqui da live, mas que passou batido, são muitos comentários. A pergunta é da Cíntia Cardoso, do eu, Eduardo. Eu, eu ia falar sobre essa daqui para eu Olha só, qual sua posição sobre ter um lugar para poder ajudar aqueles que se encontram hoje nas ruas? Se caso for prefeito, isso está nos seus projetos? Oh, Cíntia, é, essa pergunta é muito interessante, porque nós estamos vivendo aqui em Pedregulho uma situação muito difícil com, essa, com esses moradores de rua. Quero até parabenizar você pelo trabalho que você tem feito, né, resgatando algumas, algumas pessoas. Eu sei da dificuldade, é, você resgata, depois essas pessoas muitas vezes voltam para a rua. Isso aí é um problema crônico que, que nós temos, não só aqui em Pedregulho. E eu falo aqui, vou aproveitar até uma oportunidade, que há duas semanas o meu irmão esteve, o Dário, como prefeito de Campinas, ele esteve em Brasília, lá conversando com o ministro Alexandre de Moraes. E ontem ou anteontem, se não me engano, é, o STF já fez maioria para a obrigatoriedade dos municípios de, de cuidar do, dos, dos moradores de rua. Então, isso é uma questão complexa que exige a parte da saúde e a parte da assistência social. Então é, é uma questão que você tem que você tem que criar um núcleo para isso, né? Porque também não é fácil a gente vê, né? Não isso aqui não pedregulho a gente vê reportagens que, que, que existem na, na, no, nos canais de televisão, eles mostram é essas pessoas que moram na rua eles relutam em, em ter o... e para um abrigo eles não querem não querem ter horário eles querem morar na rua então é um trabalho muito difícil de ser feito mas você tem que enfrentar para dar dignidade para essas pessoas Falo, tem que ser um trabalho técnico com áreas técnicas eu, eu entendo que é da área de saúde e da área da assistência social né? você não pode simplesmente tomar atitudes hoje é, você tem que ter cuidado da maneira como você faz a abordagem inclusive desses moradores de rua mas você tem que dar dignidade para essas pessoas e o município ele tem que, que fazer esse papel né? ele tem que achar uma solução né ainda mais agora com essa determinação da, da justiça justiça isso mesmo tem mais alguma pergunta Lucas hum, não. Mas tem muita coisa. O pessoal está perguntando em relação ao governo participativo: qual será a voz da população no seu governo, caso você seja prefeito um dia aqui de Pedregulho? É oh, sobre a sua relação com os funcionários públicos, que Pedregulho tem uma quantidade boa de funcionários concursados, qual seria a sua relação com todos eles? Enfim, bastante oh, perguntas. mas essa questão da, da, da participação é. é... Eu, eu gostaria de dizer o seguinte, é, a gente vê esses conselhos que são, que são formados. Eu acho que você tem que, que colocar esses conselhos para funcionar. Mas temos que fazer a população participar, porque muitas vezes a gente vê as críticas nas redes sociais. Quando você chama a população, Pra participar, para dar a sua opinião, muitas vezes ela se omite, ela não vai, ela prefere ficar sentada no sofá. Então, é, essa questão da, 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 do orçamento participativo, do, do orçamento participativo, é muito importante. Você tem que fazer isso aqui. Hoje a, a, já, já se manda a, a, a lei para você fazer o orçamento, você tem que fazer essas, essas reuniões, né? é, é, para. Ouvir a população, mas você tem que colocar em prática, né? Você tem que, que ir. pedir é uma cidade pequena, dá para você fazer conselhos, fazer com que os, os bairros que tanto reclamam criem as suas associações para que elas possam, no momento desse, até de fazer o orçamento, eles estejam ali exigindo a, a, as, as coisas, porque você vê um ou outro falando e, e as pessoas às vezes esperam que só aquela voz. É, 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 vai representar, quando, na verdade, tem que ter a união para você conseguir as coisas. Então, essa questão do, do, do governo participativo, de um orçamento participativo, eu entendo que você tem, você tem que, que ver as prioridades, porque quem mora nos bairros sabe a, a prioridade que tem. Né? Não é não é a hora que você vai fazer o orçamento, você não... às vezes você coloca uma coisa que, que lá para a Vila Barreira desnecessária, assim, eu estou dizendo dentro do, do e se você for colocar, aquilo não é tão necessário quanto aquilo que eles realmente precisam. Então, às vezes você ouvindo você consegue acertar mais. Com relação aos funcionários, é, eu falo o seguinte: é, quem assume um, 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 uma cadeira de, de gestor, ele é um funcionário também. Só que ele está ali numa posição de gerência. Então, a questão do respeito é muito importante. Você entender, você respeitar os limites. Não é porque você é o prefeito que você pode agir da maneira como bem entender. Então, eu acho que a questão do respeito é, é fundamental na, na, no relacionamento, inclusive para fazer a, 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 a máquina funcionar melhor. É isso aí. E só falando aqui, questão do chapéu, às vezes as pessoas, falam, ah, tirou o chapéu para todo mundo. Eu, eu volto a dizer o seguinte: é, a gente tem que ter respeito. Você pode criticar as pessoas, cada um faz aquilo, você não pode exigir da pessoa mais do que aquilo que ele tem condição de dar. Então, dentro daquilo que a pessoa faz, você tem que entender aquilo lá e, e tem que ter o respeito. Então, a questão do chapéu foi nesse sentido também. O respeito que a gente tem que ter pelas pessoas. Porque a política passa, a eleição passa, e as amizades e os relacionamentos continuam. Maravilha, né? É isso aí. É, José, o CB ressaltou a importância aqui hoje. Falou assim: hoje eu tiro o chapéu para o Rodrigo Valadão, que está numa batalha incansável no combate nas fazendas e na região. Lamentavelmente, devastou uma grande área sobre o fogo, né? O... Sim. Isso, essa questão do fogo, hoje até comentei, né? A gente está tá, tá sofrendo aqui essa fumaça na cidade. Infelizmente, existem pessoas irresponsáveis. Aí a pessoa, a pessoa falou: mas será que tem gente que ainda põe fogo? Falei, Como tem gente que coloca fogo? Tem gente que solta balão? Tem. Tem gente que passa com a chave na, na rua e risca o carro de uma pessoa que ele não sabe quem é. Então, é, é aquilo que eu falei: a educação, a conscientização. E você vê que nessa questão da, das queimadas, é, é campanha é, é institucional do governo, das prefeituras, de todo mundo. Né? E tiro o chapéu aí para o Rodrigo também. O Rodrigo é um, uma pessoa que eu tenho uma grande amizade com ele, trabalhador. Né? E que sofre críticas como qualquer um que, que está lá sofre, como qualquer outro que já esteve sofreu. E qualquer um que entrará, sofrerá. É isso aí, maravilha. Ô, José, ó, já que tá tudo ok, né? Quero mandar aqui também, ler um comentário assim, ó. O gato também tá me cutucando aqui. O Leipo Eduardo, pode continuar no partido sempre, meu amigo. Você pode contar com, meu, com o partido. PSDB sempre será protagonista. PSD, né? PSD sempre, sempre será protagonista. protagonista. Agradeço as suas palavras, Gá. A gente vai conversar. Tá? Você, é... É... Eu queria, antes de, de, de ir para o sorteio aqui, senão eu vou dormir no sofá essa noite. <laughs> Mandar <dá risos> os abraços, né? Preciso... A, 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 a Cássia, né? a gente sempre comenta, é... ela é dentista do Centro Odontológico e atualmente ela está trabalhando no seis também Isso. Ela, tá, ela ela tem horários no seis no centro odontológico né então o centro odontológico é a gente sabe aqui da, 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 da excelência dos nossos profissionais né são profissionais de, de alta alto gabarito né são gabaritados são profissionais excelentes que que, que atendem a nossa população e o seis assim é, é, a gente já sabe mas a minha esposa ainda comentou que vivenciando o dia a dia, aí, com licença, eu vou tirar o chapéu ali, né, para para que a coordenadora do SEIS, que é a Denise, e todo o quadro de funcionários, pela maneira lá que, que eles cuidam, né, que eles tratam ali a, as pessoas que, que, que se dirigem a, ao SEIS. A, a Denise é a Denise Duarte? Denise né? Duarte. Ela está assistindo, ela comentou na nossa live. Tá comentando hoje, né? aí a Denise. Um abraço para Denise Duarte. É uma um profissional muito boa no que faz, é. né? A gente fala assim, é, é, nós falamos da educação, né? Na verdade, a gente fala muito e acaba sempre tendo alguma coisa. A gente vê aqui a, a educação, a, a educação infantil aqui, as creches pré-escola aqui no nosso município, são, são muito importantes e são muito boas elas prestam um serviço muito muito bom para nossa população então a gente tem que só enaltecer o trabalho desses desses profissionais então tô falando aqui dessa questão se eu fosse falar de outras coisas também muito muito dava abraçar muita gente mas é a gente perdoa algumas pessoas que se a gente não falar mais é é uma maneira que que eu, eu expresso aqui a, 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 meu respeito a esses profissionais aí que, que dedicam, né? Com, com afinco, com afirco, né? Diariamente, né? Com amor. Com amor. A, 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 a palavra-chave, né? A, é o amor. Você é professor, você sabe, Jazeel. É verdade. E se não tiver o amor, você não consegue. Não consegue fazer é. nada, né? Então, é isso que eu queria. É isso Estamos aí. encerrando mais agora, uma hora, né? né? Vamos Jazeel. Fazer as considerações finais. E aí, finais. o Eduardo vai fazer as considerações e finais. E o Ed já vai se preparando para o sorteio. E o Ed, Ed já vai estar se, se preparando ali para o sorteio na... no pessoal... site sorteador, né? Isso. Não sai daí, pessoal. Não é sai agora. daí. É agora. <laughs> o momento é agora. Eduardinho. Você tem alguns minutos para fazer a consideração final. Se você quiser comentar sobre a pergunta do CB, do, dia... do, do Dário, Dário alguma coisa, se você quiser fazer um apanhado geral, não, a, assim, eu, eu a gente fica contente é, com relação ao Dário. É, ontem eu até estava conversando com, com uma pessoa aqui, estava conversando com um amigo, parei de frente de uma oficina, né? É, e aí conversando ele falou assim para mim, foi falou, Eduardinho, eu fiquei numa felicidade. Eu falei, o que, que foi? Ele falou: veio um, um, uma pessoa que ele é de Campinas, vou arrumar o carro dele aqui, e ele elogiou tanto o seu irmão, falou que está fazendo um, um trabalho lá. Ele falou assim: eu, eu fiquei é, lisonjeado, né? fiquei, ele falou assim: eu fiquei muito contente. E eu, como irmão, eu fico mais ainda, né? porque não é fácil. Né, administrar uma cidade lá tem a questão do lá é, é uns adversários terrenos um, uma coisa mais mais brava mais baixa né então a gente tem que estar tá sempre com o condar nas nossas orações para ele poder fazer isso mas ele tá ele gosta do que ele faz tá fazendo assim um, um trabalho bom tá, tá cumprindo os seus compromissos de campanha, né? tem lá quem acompanha as, as redes, ele tem o dito e feito. Né? Então, é, a gente fica, fica é, orgulhoso disso. Se ele vai, se nós vamos ter um, uma, uma nova uma um oportunidade, novo né? Feito, né? um novo feito, né? quer dizer, o raio caiu outra vez aqui, a lugar, gente, né? primeiro ele tem que fazer o trabalho dele, ele vai disputar a reeleição, né? Que tudo indica disputa a reeleição, se reeleger, fazer um, um bom mandato, né? E porque vontade de trabalhar ele tem, né? Eu converso com ele sempre e às vezes ele me liga, eu acho que é para para recarregar as baterias, né? Então é, eu tenho um orgulho muito grande e a gente torce por isso, né? porque seria uma, uma oportunidade de ouro. Com relação à live, eu só tenho a agradecer a você, Jaziel, ao Lucas, ao Ed e agradecer a todos os internautas. É, espero que eu tenha respondido a contento as perguntas. Espero que não tenha deixado nenhuma sem resposta e desejar a todos aí uma boa noite. Agradecer aí a, a, a paciência, né, de, de ter ficado com a gente. E é sempre bom falar com as pessoas. Maravilha, né, José? Então, José, vamos falar. A última chamada dos patrocinadores. O, o já, já chegou o celular aí ou não? Os ganhadores? Os ganhadores, ele vai passar agora, né? Vai passar, né? Aqui. É o meu não chegou ainda. Vamos? Então, vamos rapidinho, né, Lucas, que não dá tempo. A gente vamos. quer pedir até desculpa para os patrocinadores. Tem bastantes nomes hoje e a gente está passando rapidinho e o pessoal entra em contato pelo WhatsApp, pelo endereço. Tem telefone, um grupo, tem um grupo no WhatsApp, Hora da Verdade também, né? Também, pessoal, pode é, ver O pessoal é, pede o link aí para mim, que eu vou mandar o link aí para vocês também. Ali vocês ficam sabendo por dentro de tudo, os, os prêmios da semana... Só um Bom... minutinho. O João Carioca, o Joãozinho do Alto Porã, mandar um abraço para ele aqui, que ele mandou um. É, aqui, tá João... sempre na sintonia do Joãozinho é João um grande amigo, né? João, João Rodrigues da Silva. Da Silva, isso. Abraço, João Rodrigues da Silva. Então tá lá os patrocinadores, bem rapidinho o nome deles. Temos aí o Saulo Bebidas. Muito obrigado, Saulinho. Tem um brinde especial hoje. Está na rua Aníbal Branquinho 233, Bela Vista, Pedregulho. Telefone 3171 1170 992 273 777. Vonega, hamburgueria, petisca petiscaria e pizzaria. Também está na loja 1, na rua. Capitão Elias Moreira, 248 no centro de Pedregulho. Delivery 16974049539. Loja 2, na rua Joaquim Barbosa Lima, 115, centro Pedregulho, São Paulo. Delivery 16991637593. Supermercado Campos, um fardo de cerveja Escolata. Está na rua Eliseu Alves Teixeira, número 343, no centro de Pedregulho. Telefone 982396647. CB Utilidades, um afiador e emolador de facas. Telefone 16991608471. Lingerie Companhia, um brinde especial. tá na rua Praça Padre Luiz Sávio, 33, centro de Pedregulho. Telefone 16992065503. Um brinde especial de Sara Boldrinais, na rua nível Branquinho 359, Bela Vista Pedregulho, telefone 16 99242 9262. Continua Lucas. Uma chopeira da marca Estela Artois 5 litros, lá do Tista Supermercado, é na rua Pedro Auleriano, número 107, Vila é, é, Bairro Vitória Liporone Jeriquaro, telefone é 16 99280 37 38. E também um kit com cinco espeto lá da Parada do Espeto, que fica na rua Irson Spirlandelli, número 6, Nova Pedregulho. O telefone é 16993 83 15 E um pix no valor de 50 real de riba Som, som Automotivo. Uhum. É na rua Francisco de Assis, Branquinho, número 216, na Vila Rosa, em Jericoara. O telefone é 1699217. 6085 Um pix no valor de 50 reais. Do nosso convidado Eduardinho Sade, um pix da RR Multimarcas está ali na, na r RR... ah, Um pix de 100 reais da RR Multimarcas, ali na rua Abib, Nofio Santiago. É Lu Pratas, há 11 anos no mercado. Do WhatsApp 1699211 e 21 uma Prata e seu Heloísa com um vale-compra de 50 reais também os brindes de hoje, Rosiel. Os brindes de hoje, um abraço a e Jude também, né, Eduardo Saad. É, os prêmios de hoje são esses, tem os patrocinadores Barbearia Teló, que tá na rua Joaquim Veira Coelho, número 103, centro de Pedregulho, telefone 16992 um 11, né, 4502. Abraço nosso amigo Michel, Laboratório Cardoso, que está na rua Tenente Salviano, 136, no centro de Pedregulho, telefone 16 3171 1123 Aline Cardoso e Gilberto Ferreira, é isso mesmo, Eduardinho? Sim. Grandes amigos. É, né? José, um lembrete aqui, para a população de Pedregulho. Votem aí para Paloma Cristina ou para Ariane Jude. É. é que ela está participando do concurso da... Rainha do Estado de São Paulo, isso, né? Isso, Josiel. Tem 100 candidatas e tem duas candidatas de pedregulho, né? É a Ariane Jude tá, tá, tá lá a Ariane Mamédio, parece, para votação, né? Ariane Mamédio, né, Eduardinho? Eu não sei, é bom esclarecer, é, né? Eu vi, ela me enviou como Ariane Mamédio. E também a Paloma Guarnieri. Paloma Guarnieri. Isso. Um parabéns e sucesso para as duas também. E agora vamos para o sorteio. Vamos para o sorteio. A parte que a população mais gosta. Nossa, duas horas ideias... de live. Isso aí. Então vamos lá. Vamos lá. Primeiro prêmio é do Saulo Bebidas. Isso, Josiel. Manda aí, Ed, quem ganhou o Saulo Bebidas? Fala aí, Lucas. Aparecida Cícero. Olha, Aparecida Cícero participa aonde, sempre, né? Aonde que Aparecida Cícero vai retirar o prêmio, Josiel? Lá no Saulo Bebidas. Vamos ver o endereço aqui do Saulo Bebidas. A cedinha tá... sempre presente, A né? A cedinha sempre nas nossas lives, né? Está na Rua Aníbal Branquinho, 233 Bela Vista, Pedregulho. Telefone 3171170. 9922 92273777 Abraço, nosso amigo Saulinho. Prêmio pra Cidinha, né? Nossa amiga Cidinha Cícero. Mais um prêmio. Qual que é o próximo prêmio da Vanega? Isso. O que, que tem na Vanega de prêmio hoje? Tem um lanche, uma batata, um refilata. É lá no Vanega, José, é um com. Vanega Hamburgueria. Só entrar em contato com eles e marcar o dia para pegar o prêmio, né? Quem Nossa. ganhou? Quem ganhou mesmo? Fala aí, Lucas. Márcia Santos. Márcia Santa. Márcia, a, Márcia. A, Márcia. a outra que tá sempre participando. Marcelão, é hein? É, ela gosta, né? Gosta, gosta também. Muito e obrigado, tem muita Márcia. Muito sorte também. Muito, é a primeira vez que ela ganhou aqui, parece, né? Isso é, é. Márcia. O maior sortudo é o Joel, meu irmão. Né? É. É o que mais ganhou aqui, lá Manda no. mais Leilão... nome aí pra nós, lá no é, é. Agora tem o prêmio do Supermercado Campos. Isso. Qual que é o prêmio do Supermercado Campos? Um fardo de escola. Um fardo de cerveja Escol Isso. Supermercado Campos, na Rua Eliseu Alves Teixeira, 343 no Centro de Pedregulho. Telefone 98239-6647 do nosso amigo Divino. Conhece o Divino, Eduardinho? Divino é amigo da gente aqui. Amigo particular, né? É um palmeirense, né? Palme... Palmeirense mesmo? O Divino é palmeirense. palmeirense. É. Supermercado Campos. Quem ganhou esse prêmio do Supermercado é. Prêmio? É, do Supermercado Campos. Breno Augusto, lá do Alto Porã. Mais um que participa sempre com a gente, né? Breno Augusto. Vai passar no Supermercado Campos e vai levar um fardo de cervejas da. Mais um, agora quem que é? Agora é do CB Utilidades. Isso! Quem ganhou o prêmio do CB Utilidades, Ed? Chegou aqui pra mim, Rosemeire Lobon. Outra que participa muito. Conhece a Rosemire Lobon? Rosimiri, encontro com ela sempre, passa sempre de frente ao escritório, é amiga da gente aqui também. Isso, tem o um prêmio aqui. Pra... Lobon. A Roselobão, né? É. É, tá lá no é, Facebook é. Rosimeire, e a Roselobão. É. Não, mas tem a Rosimeire e tem a. Ro... Ah, essa Rosimeire né? que ganhou aqui. É a mulher do. É a mulher do, é do Wendel, do Benê. Ah, tá. tá. Ela é sua irmã, sua então? irmã. Sua irmã. Isso, irmãs. tá. Ela ganhou um afiador. É a, do... e amula... a mulher do Benê, né? Isso. Do tá. do... Ela ganhou um afiador e amolador de faca. Da CB Utilidades. O telefone, qual que é o telefone? O telefone do CB é 99160-8471. Tá bom, agora tem o brinde da Lingerie e companhia da nossa A Amanda aqui pulou assim que a Márcia foi segunda vez que ganhou aqui. Ah, já ganhou outra é. vez? Falei que ela tem sorte. Ah, é mesmo, né, Dordinho? Acho que foi na sua live, não foi? Da outra vez que ela ganhou ou não, não? Não lembro, mas eu, eu sei. Você já te assiste sempre, assisto, né? Isso é isso mesmo. E agora, Lingerie e companhia da Cleuzi Rodrigues. Quem ganhou o prêmio da Cleuzi foi a Fátima Aguilar. Ela tem sorte de ganhar o prêmio da Cleuzi. Da outra vez ela ganhou da Cleuzi também. É só passar na Cleuzi e retirar seu prêmio, o Fátima Aguilar. E agora o prêmio da Sara Nice. Chegou aqui, Kit Cícero. Outra a, também ganha sempre. A família Cícero tá. Mas eles participam muito da ah, família Cícero são, também. São assíduos, né? assíduos. Na, na, nas lives. Live. Muito obrigado, a família Cícero. Ganhou que prêmio mesmo? Um lá... brinde especial, Isso, né? Isso, tá aqui. Tá aqui ó, já. Passa aqui na casa do Lucas. Aí, tá ali a caixa, o prêmio. Muito obrigado, Sara Boldrin. Tá na rua Aníbal Branquinho, 359 Bela Vista. Muito obrigado, Sara Boldrin. Nice. Agora tem a chopeira, né, o Lucas? Eu não participei, né, Lucas? <laughs> não participou. Não teve, jeito, Olha só. Né? teve jeito, não? Divino mas... Oliveira. Div... Divino? Isso. Divino. Já ganhou um prêmio aqui ou lá no... Aqui, né? Você ganhou um prêmio aqui com a gente ou não? Ah, não sei. É não tanta não sei gente que ganha. ganha. É. Ganhou uma chopeira. Qual que é a marca mesmo? Na Estela Artuá. Muito obrigado, Divino Oliveira. A gente vai entrar em contato. Agora o kit de cinco espetos da Parada do Espeto, que está na rua Wilson Splandelli, número 6, Nova Pedregulho, Pedregulho, São Paulo, com o telefone 16-993830715, do nosso amigo Janiel Lopes. Quem ganhou foi o Gabriel Medeiros. Participou muito ah, hoje cara. o Gabriel, né? <laughs> Reparte esse espetinho comigo, tá É, aí, cara. cinco espetos maravilhosos. Eu tive lá Você semana. Você pode ficar com três, me dá dois espetinhos. Né? É isso aí. <laughs> semana retrasada, tive lá no, na Parada do Espeto. Muito bom mesmo. Um abraço, Daniel Lopes. Agora tem o Pix no valor de 50 reais, é isso? Qual é, é o prêmio agora? E agora o A prêmio. A parada como que vai fazer para retirar o Eduardinho? Ela que te mandou mensagem aí, né? 50 reais em compras, né? Para Silv Helo Heloísa. Pra quem foi, Lucas? Foi pra Elza Cícero Visconde. Elza Cícero Visconde. Pois a gente vai ver certinho aí, Lucas. Tá. Esse, esse prêmio aí da, da, da qual que é o nome? Silvia Heloísa. Isso. A lojinha dela, a loja, né? uma loja muito boa. É aquela que tá do lado do Bradesco, Lucas. Eu nem sei. Não, vamos ver, não. vamos ver. Vamos ver, certinho aí, A gente Lucas. vê aqui. Depois a gente vê certinho. Depois, quem ganhou, quem foi? A Elza Cícero? Quem ganhou foi a Elza Cícero. Visconde, é. Depois a gente vai ver certinho e passar né, as informações para a Elza Cícero Visconde. Qual que é o próximo prêmio da Lu Prata Lu Pratas. Uma prata de Lu Pratas. Quem ganhou? Hebe Mamed Alves. Ela ganhou a prata de novo? <laughs> ela ganhou a prata semana, acho que duas semanas atrás. Sortura. Acho que foi na live da Aline Cardoso. Teve uma live aí que ela ganhou também a prata. A Eber também é assídua. E ganha só Sim. as pratas, né? Muito bom. E é muito bom as pratas da nossa amiga Lucineia Menezes. Qual outro prêmio, Lucas? Ribasson Pix de 50 reais. É, é o primeiro Pix de 50 reais, Lucas? Isso. Quem ganhou esse Pix de 50 reais? Taís Cristina Ramos. Nossa amiga Thaís participou muito, né? Questiona bastante. Thaís Cristina Ramos lá de Sacramento. Ela é moradora de, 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 já morou em Pedregulho, natural de Pedregulho, toda a família dela é daqui, Sim. mas teve que ir embora para Sacramento. Um abraço, Thaís. Vamos entrar em contato com você. Qual é o próximo prêmio, Lucas? O Pix do Eduardinho. Eduardo Saad Júnior, o Pix do nosso convidado. Quem, quem ganhou? Klebin, o Ed tá passando, né? Bastante rápido. Clebinho Teixeira, Ele participou <laughs> muito hoje também. Clebinho Teixeira. Passa o Pix, Clebinho. Passa o Pix pro Clebinho. Mais um Pix agora. Agora é o Pix de 100 reais do, do RL Multimarcas. Isso. Quem ganhou? Quem ganhou o Ed? Passou pro Lucas. Ana Laura Diego Marques. Ana Laura Diego Marques. Olha aí, Ana Laura ganhou esse prêmio, esse Pix, um valor de 100 reais. Terminaram os prêmios, Lucas? Sim. Terminaram. <laughs> gente, só queremos agradecer a todos vocês por estar com a gente. Já são 22 horas e 15 minutos, uma hora e mais duas horas, mais ou menos sete minutos de live. Muito obrigado, Eduardo Saad Júnior. Está convidado para a próxima também, se Deus quiser. Né? A gente vai ter muito até 2024, muitos podcast. Vamos ter debate mais para frente com os, pré, com os candidatos, assim que oficializar tudo certinho, né, Lucas? Com certeza. Estamos já em andamento. Já estamos aí. Vamos fazer um, um trabalho diferente. Isso, vem coisa nova aí no nosso podcast é, levando né, as informações do município de Pedregulho, aquilo. Que as pessoas precisam ouvir, né? As informações relacionadas à nossa cidade, à nossa região, né? E a gente vai debater com muitas personalidades aqui no município de Pedregulho. Hoje teve o Eduardo Sad Júnior. Semana que vem a gente vai ter um convidado diferente, não do meio político, mas ele vai trazer muitas informações sobre a sua convivência há alguns anos na cidade de. É Londres, ou Lucas? Ele está morando em Londres. Londres, né? Então a gente vai ter muitas informações. Com o Marcelo Reis É Marcelo Reis mesmo? Semana que vem. Ele está visitando o Pedregulho. Ele vai trazer muitas informações Pessoal, na próxima quinta-feira. um boa noite a todos. Fique com Deus. Tamo e junto, mais. né, Obrigado, José? Gente, Tamo junto, mais. Eduardinho. É vamos que vamos. Um abraço. Com Deus. Fique abraço com Deus. a todos.